Muito boa tarde, Guardiões! Vamos começar a nossa sessão zero de Boku no Hero Academia Mutantes e Malfeitores. Meu nome é Caio, eu vou ser o GM, se bem que não é bem uma sessão, né? Vou ser o coordenador dessa sessão. E temos aqui alguns jogadores que vão jogar conosco. Começando aqui pela ordem do Discord, temos o Fael. Apresenta aí, Fael. Ah, eu sou o Fael, eu tô sempre por aqui, eu cuido da stream, das telas, etc e tal. Então, tipo, se tiver algum problema com a stream, me avisem. E é isso, eu tô aqui pra tentar ajudar o pessoal com o que der e ajudar o Caio no que der também. Então, vamos lá. Continuando daqui, nós temos o Costela. Se apresenta aí, Costela. E aí, galera, o Costela. Tô aqui em mais um jogo. E vamos ver o que vai sair aqui dos personagens. Vamos tentar virar herói aqui, velho. Cara, eu pulei o Anthrax na lista do Discord. Ele não é importante. Pra se apresentar. Ah, eu já? Isso. Fala isso. E aí, galera, aqui é o Anthrax e primeira vez aqui. Eu sou o famoso novato, né? Você é aquele cara que o pessoal vai ter que explicar tudo aí. Mas nas streams dos outros jogos, pra rolar dado, pra ferrar a gente, ah, tá sempre presente, né? Sempre presente no chat aí, pra sacanear os outros. Bem, agora temos o Ricardo. E aí, pessoal, aqui é o Ricardo. E eu vou estar... Vamos tentar virar herói, como você já disse. Eu espero que esteja rolando dados bons, porque ultimamente nos outros meus paladinos estão péssimos. É. Esse negócio pega, porque você tá passando pra mim isso. Bem, falando. Pode falar. Pode continuar aí. Vamos aí. Bem, depois nós temos o Peppa. Senta aí, Peppa. Tá, e aí, galera, aqui é o Peppa. Eu jogo Hell's Rebels e Hellmanius pessoal também. Pode falar. E é mais um jogo aí que a gente vai brincar um pouco também, né? E por fim nós temos o Stefan. Senta aí, Stefan. Boa tarde, galera. Stefan aqui mais uma vez, mais um jogo. Agora pra gente fazer heróis pra salvar o mundo. Vamos lá. Bem, vamos lá. Quem aqui de vocês conhece o anime Boku no Hero Academia? Eu conheço. Todo mundo, né? É. Não é como quando você falou que ia ter esse jogo, eu assisti tudo em um dia. Eu fiz a mesma coisa. Bem, e quem aqui já jogou Mutantes Malfeitores? Qual que é a edição? A terceira, acho que ninguém jogou. Eu também? Sim. Todo Bem, mundo? Eu acho que Peppa não. O Peppa e o Anthrax não. Ah, tá. Eu acho que é a primeira vez que eu vou mestrar esse sistema. Eu nunca mestrei esse sistema também, sabe? É novidade pra mim. Então, diferente de Pathfinder, que tipo, eu sei muita coisa assim de cabeça, esse aqui não é assim. Então esse aqui talvez role um pouco mais devagar. Mas tem o Stefan aqui também, ele pode dar uns helps absurdos aí nas regras, provavelmente. Bem, então, vamos lá. Falar um pouquinho sobre o cenário de Boku no Hero Academy. Bem, é um anime, né? Um mangá da Shonen Jump, se eu não me engano. E nesse universo onde o anime se passa, há alguns anos atrás, nasceu um bebê que brilhava, né? Ficou conhecido como um bebê luminescente. Foi a primeira pessoa do mundo que nasceu com uma Kirk, um poder especial, uma habilidade extraordinária daquele mundo. A partir daí, essa questão de Kirk e habilidades começou a ser uma coisa bem comum, bem normal. E é muito comum hoje em dia que praticamente todo mundo tem uma habilidade especial, sabe? Brilhe no escuro, lance fogo, cuspa ácido, estica o braço, coisas mais bizarras como parar o tempo e por aí vai. Então, essas pessoas, todo mundo tem poder praticamente, sabe? É muito comum a população ter poder, né? Eu acho que 90% da população tem poder hoje em dia, é muito comum. 80%. Geração mais não, 80%. É muito comum. Então, todo mundo tem um tipo de poder, basicamente. E, por conta disso, acabam precisando de pessoas que acabam usando os poderes para o mal, que viram vilões, e pessoas que usam os poderes para o bem, seja para combater os vilões ou para evitar tragédias e coisas assim. Então, existe a profissão de heróis. Os heróis aqui nesse mundo são uma profissão como qualquer outra, como um médico, um enfermeiro, um engenheiro, um advogado. Você estuda pra virar um herói. Você tem um poder, uma Kirk, uma habilidade na tente sua, e você tem que treinar ela, qual é a melhor maneira de você aprender a usar esse poder pra conseguir combater o mal ou evitar tragédias. E vocês, todos os jogadores aqui desse jogo, os personagens, são pessoas com Kirks e querem se tornar heróis. Para isso,
vocês vão tentar entrar na principal academia de heróis do mundo, que é a UA High, que é a academia de heróis mais conceituada do mundo, onde os principais heróis do mundo entram e tudo mais, sabe? Os heróis mais importantes estudaram aqui. Então é tipo aquela escola super top. Mas, como eu disse pra vocês antes, ser um herói é uma pessoa como qualquer outro, como um advogado, um médico, coisas assim. Então, nessa escola, é uma escola de ensino médio, normal, mas de heróis. Então, tipo uma escola técnica, sabe? De manhã você estuda normal, inglês, japonês, matemática, geografia, e à tarde faz o curso técnico de herói, basicamente. Então tem essas duas características. É uma escola comum, né? De as pessoas vão aprender as coisas normais, e à tarde vocês aprendem a ser heróis. Pra entrar nessa escola, que é super concorrida, super disputada, existe uma prova, um vestibular, digamos assim, super complicado, onde vão testar os conhecimentos teóricos básicos de matemática, português, etc e tal, né? E as habilidades de vocês como heróis, os poderes dos piques de vocês e tal. A nossa aventura que a gente vai jogar na próxima semana vai se passar durante esse exame para entrar na escola. Então vocês são jovens lá com entre 14 e 15 anos de idade e estão querendo entrar para essa escola. Beleza? Beleza. Alguma dúvida? Não. Resumindo, você não entrou na escola, já faz outro char. Exato, e... não passou no médio. Faz o mais inteligente, o melhorzinho, o quê? Então é importante que vocês consigam passar nos testes escritos também. Não precisa ser gabaritar o teste, mas não zerar é importante, tá? Uhum. Bem, então, agora que já falamos um pouco sobre o cenário, alguém tem alguma dúvida sobre como funciona alguma coisa aqui que eu falei até agora? Posso continuar? Pode continuar. Bem, então vamos então à criação de personagens. Nós vamos utilizar o sistema Mutantes e Malfeitores, ou Mutants and Masterminds em inglês, a terceira edição. Né? A Jambô publicou a segunda em português no Brasil já, e eu acho que esse ano, se eu não me engano, ela tentou publicar a terceira. É bem parecida com a segunda edição, a terceira são bem parecidas entre elas, mas tem algumas diferenças importantes. E a terceira é mais redondinha, mais acertadinha, né? Funciona melhor, na minha opinião. Bem, a primeira coisa que vocês têm que considerar é qual que é o conceito do personagem de vocês. A primeira coisa que é importante aqui nesse cenário é a Kirk. Todo mundo tem um poder, uma habilidade extraordinária, que é a Kirk de vocês. Então é o poder de vocês, o que ela é, quais são as limitações dela. Ela tem que ter um nome da hora, sabe? Tipo, a minha Kirk, sei lá, eu congelo as pessoas. Não, eu sou um extremo gelo, um extremo frio. Tem que ter um nome da hora, assim, é muito interessante. Tem que falar com um pouco da família de vocês, como eles são, são pessoas normais, são heróis, são ricos, são pobres. Eles moram numa cidade grande, cidade pequena, etc e tal. As motivações de por que vocês querem se tornar um herói, qual é a razão de vocês estarem nessa academia, se vocês tiveram alguma experiência pra ver com vilões, como vocês eram na escola, na Junior High, né, como que chama em português, ensino fundamental, basicamente, de vocês, e um pouco sobre aparência e personalidade. Beleza, quem já tem ideia de como vai ser o personagem? Eu tenho. Eu tenho alguma ideia. Pelo menos em ficha. Ideia. Beleza, quem quer ir primeiro? Eu não. Pode ir por ordem. Beleza, você tem alguma ideia, Trax? Você quer ir por último, já que você é novato? O que você prefere? Eu acho melhor, né, cara? Que aí eu vejo o que o pessoal tá fazendo e tal. É, o Augusto pode falar aqui, né, que pode chamar também My Hero Academy, né, que é o nome em inglês do anime. Ou então, Minha Academia de Heróis, se quiser falar em português também. Em espanhol, My Academy de Heroes, não sei. Bem, Boku no Hero Academy. Bem, começando aqui pelo Fael. Bem, Fael, qual que é a sua ideia de personagem? Nos ilumine em relação a esses tópicos aí. Kirk, família, motivação, etc. Mas vamos lá. O quirk dele, tava pensando pelo menos assim, minha ideia inicial, seria o quirk de Ghost. Ele consegue meio que se desmaterializar e ficar meio que numa forma meio que... assumir uma aparência meio que insubstancial, tipo... Meio que não poder ser tocado, esse tipo de coisa, atravessar a parede, coisas assim. Essa seria a base do quirk dele. E aí os poderes seriam basicamente baseados nisso. Ele meio tipo que ser um fantasma. Tipo a mina do X-Men lá? Tipo a Kitty Pryde. Legal. Então você vira um fantasma. Então sua quirk é essa? Ela tem alguma limitação que você já pensou pra ela, alguma coisa assim? O poder em si é... que você se desmaterializar, tipo, ele recomenda que você pegue invulnerabilidade a suffocation, porque tipo, você não consegue respirar enquanto você tá desmaterializado. Então eu simplesmente tô ignorando essa parte e eu vou ter que segurar a respiração enquanto estiver naquela situação, então vai ser uns 10 turnos no máximo que eu vou conseguir ficar e
Se passar disso, só começa a ter problema. Beleza. Então você vai ser um ghost. Bem, você pensou na sua família, alguma coisa assim, ou ainda não? Você não chegou nesse ponto do personagem ainda? Não, ainda não. Tipo, ele... Eu tô em dúvida entre algumas ideias. Tipo, uma delas seria talvez ele ter um irmão que seria um super vilão ou alguma coisa assim, mas ainda tá meio por cima. Beleza, beleza. Quando você tiver alguma ideia, você nos avise. Motivações, por que você quer se tornar um herói? Já pensou? Ah, provavelmente teria alguma coisa a ver com o irmão dele, se for seguir essa ideia de personagem. Seria, tipo, pra tentar desfazer o mal que o irmão dele causa, ou alguma coisa assim. Beleza. Bem, acho que se o seu irmão for um vilão, então essa quarta pergunta tá respondida já, né? Se o vilão já teve alguma coisa. Então já tá meio que respondida. E como que você era na escola fundamental, no ensino fundamental, na Junior High? Ah, se for seguir essa ideia realmente, tipo, ele provavelmente não devia ser muito popular. Ainda mais se as pessoas sabiam disso, então, tipo, ele provavelmente devia ficar mais no canto dele, ou mesmo, tipo, as pessoas não deviam confiar muito nele, e a coisa tipo, ah, ele vai virar um vilão, ainda mais por causa do quirk dele, que, tipo, não é exatamente um quirk muito heróico, ou coisa do tipo, então ele provavelmente devia ser meio que deixado de lado, mas ele queria sempre mostrar pra todo mundo que, tipo, não, eu não sou assim, eu não sou igual ao meu irmão, ou coisa do tipo, então, tipo, ele tentava se mostrar por mais que, tipo, ninguém confiasse nele, então, muito provavelmente ele acabava ficando sozinho. Beleza. E aparência e personalidade, tem alguma coisa que você pensou em relação a isso? Tem alguma imagem de personagem? Quer dar compartilhar? Ainda não, tipo, eu pensei mais ou menos algumas coisas por cima. Tipo, um personagem com cabelo branco, por causa do quirk e coisa e tal. Mas ele provavelmente não é muito forte, porque ele depende do quirk dele. Então, tipo, ele não necessariamente é um personagem que vai dar porrada. Porque, tipo, a ideia dele é, tipo, se desmaterializar. Então, ele não vai estar num combate corpo a corpo normalmente. Então ele não precisa disso. Mas em questão de personalidade, eu pensei em alguma coisa mais tipo. ele quer ser um herói. Ele quer fazer as coisas do jeito certo. Mas talvez por causa. Não sei, da história dele, do passado dele, da maneira como as pessoas tratam ele. Ele tem um pouco de dificuldade disso, porque tipo, ele sempre acha que ele tá fazendo as coisas erradas. Então ele sempre quer tentar fazer melhor, sabe? Por mais que tipo, as coisas nem não dêem certo normalmente. Entendi, entendi. Nome nem pensar, né? Nem pensar. Isso é a última coisa, cara. Bem, então essa é a ideia do personagem do Fael. Que me chamou aqui na lista, Costela. E você, o que nos diz? De Kirk, eu tava pensando em invocar campeões pra lutar por mim. E eu em si, tipo, não faria nada. Eu invocaria três campeões que lutariam no meu lugar. Só que eu me desgasto muito pra fazer isso. Então, tipo, eu ficaria bem cansado. Eu teria que fazer um sacrifício de usar meu sangue pra poder estar invocando. Então eu ia gastar muita energia. E também eu teria que ser protegido, porque como eu vou ficar bem debilitado pra poder invocar eles, então além deles ter que lutar, eles teriam que também se preocupar em me proteger. Eu em si não faço nada, assim, só invoco eles pra lutar por mim. De família, sim, que é uma família de heróis, tipo, meu pai, esse poder viria de família, né? Então meu pai tem esse poder, só que, tipo, ele consegue invocar mais heróis do que eu, então ele começou montando uma agência de heróis, começou tipo sozinho, entendeu? E depois ele com todas as suas invocações tudo, e depois com o tempo ele foi crescendo assim, então é assim, uma agência um pouco conhecida. Eu tenho um irmão também que é um herói, só que ele não teria tanto, acho que pensando em fazer ele com só com uma invocação também, não é um dos mais fortes, mas ele tem uma invocação que ele é bem, bem mais avançado, assim, bem mais forte. Motivação para ser um herói, ele sempre gostou de trabalhar em grupo, assim, e sempre quis fazer o bem e ver na família dele, o pai dele que cresceu assim, sozinho, tudo, ele se sente assim, inspirado, então o pessoal também sempre esperou bastante dele. Por ser ter conhecido tudo, sempre se espelhar no pai dele, no irmão dele, que o irmão dele tendo só uma invocação, ele também sempre se destacou assim bastante. Envolvimento com vilões ainda não tive.
Não sei, na verdade, tô pensando nisso antes, se vou ter ou não. Uhum. No Junior High, não pensei muito, mas assim, devido à família dele, ele sempre foi, todo mundo esperou bastante dele. Mas fisicamente ele nunca apareceu ser uma pessoa normal, entendeu? Nunca demonstrou nada superior, assim. Tipo, ele era carismático, tudo, gostava de conversar, ficar sempre com o pessoal, assim, sempre ajudando, apoiando, tudo. Mas nunca demonstrou nada de demais em assim, habilidades em combate ou física, assim, superiores. Aparência. Aparência, até coloquei a imagem, hein? Acho que seria mais essa. E personalidade seria isso. Ele, tipo, gosta de ficar com o pessoal, trabalhar em equipe, essas coisas. Deixa eu pegar a sua imagem de personagem, já que você tem uma imagem. Só que ele foi, sempre foi muito cobrado também pra ser... pra se esforçar, pra ser um herói bom, devido à família. Então, tipo, o pai dele sempre cobrou bastante dele pra ele dar o máximo de si. Né? Nome você já pensou? Ou ainda não? Não, ainda não. Nome sem chance. Eu tô subindo aqui a imagem. Vocês veem a imagem que ele mandou pra mim. Bem, enquanto isso... e você, Ricardo? Conte-nos um pouco o que você tá pensando sobre o seu personagem. De poder, tanto eu tenho conversado com o pessoal nesse novo sistema, eu tô pensando em usar Affliction, de um modo que eu tentaria dar uma finalidade pro componente, tipo, andar menos. A princípio eu queria usar separação anatômica, mas como não tem nesse RPG, eu vou dar debuffs. Então, teoricamente, o que você tá fazendo é isso, sabe? Você tá separando as pessoas, só que, tipo, questão de regra é isso aí. Não, não é literalmente um corte com uma faca, é uma corte entre as moléculas. Mesmo cortando elas, eu poderia juntar depois. Não teria sangramento nem nada do tipo. Só dividindo a pessoa. Isso. Beleza. A limitação do poder é um negócio que eu tenho que entrar em contato com a pessoa. Então, nem às vezes que a pessoa queira, vai ser difícil ela tomar isso, né? Ela tem que passar um teste, essas coisinhas. Não sei nem se isso daí seria uma limitação não. Tão grande assim, né? Isso não é uma limitação, isso realmente é como funciona o poder. Eu não pensei numa limitação ainda. Beleza. A gente pensa em alguma coisa pra você. Porque todos os kicks desse mundo tem alguma limitação, sabe? A pessoa fica cansada depois, pode usar durante algum tempo só, machuca e por aí vai. De família, eu pensei em como eu pretendo fazer um samurai, ou minha família é... Como posso falar quando a pessoa... É bem tradicional. Eu fui... criado e cuidado pelo meu avô, ele me ensinou todas a ser um samurai, todas as técnicas, me treinou com o passar do tempo. E é isso, família. O que me motiva a ser um herói seria mais a ajudar os outros, porque ao mesmo tempo que tem pessoas que querem fazer o bem, existem as pessoas que querem tirar vantagem dos outros. E é uma coisa que o meu personagem não suporta. Ele quer ajudar. Não importa se seja um vilão ou um paderneiro. Então é mais um good lá, basicamente, né? Tá. Isso. Envolvimento com vilões, eu não sei se seria vilões, mas... Não, acho que não. No começo agora, não. No ensino fundamental, ele sempre se envolveu em brigas, mas sempre foram brigas para tentar defender os outros. Porque, tipo, sempre tem aquele aluno que sofre bullying. Seja por não ter poder ou ser zoado mesmo. Daí ele não gostava de se envolver na briga dos outros pra tentar ajudar as pessoas. Mas é mais por aí. Um esquentadinho bem intencionado. É. Beleza. Eu sei aquele cara cheio talvez de cicatrizes, alguma coisa assim. Aparece cicatriz personagem... de um pouco demais, mas... Não, aquela cicatriz pequenininha, sabe? Tipo aquele marquinha no queixo, alguma coisa assim, tipo... Tem um... No Roll20 eu coloquei a imagem dele aí. Esse? É. De passagem, é difícil pra caramba achar um samurai jovem, cara. Vocês não têm ideia.
Beleza, a gente vai tentar achar qualquer coisa assim, se essa imagem não ficar legal, mas tem uma imagem aqui. Tem nome já, né? Asta e Zal. Isso. Beleza, esse aqui é, por enquanto, o personagem do Ricardo. Isso aqui já é ele no traje de combate, digamos assim, né? O traje de escola deve ser uma coisa um pouco mais normal. Sim. Bem, e continuando aqui na lista, nós temos o Peppa. Quais são suas ideias, Peppa? Então, eu vou falar um pouco mais da história, porque eu ainda tenho pouco conhecimento do sistema para falar sobre Quirk e essas coisas, né? A minha ideia é que o meu personagem ele seria filho de uma família bem tradicional que lida com problemas espirituais no Japão. Um monge, isso não... uma coisa assim? É, menos como um monge, mais como... Alguém aqui já jogou Phoenix Wright? Sim. Jogou o quê? Phoenix Wright, o jogo do advogado do DS. Ah, tá, Phoenix Wright. Sim. É. Só vai ser mais ou menos como a família Faye, sabe? Que cuida das questões espirituais, são um pouco mais reclusos, essas coisas. Enquanto isso não é considerado um quirk, né? Como tudo que aconteceu, ele foi o primeiro bebê que nasceu com um quirk, entendeu? É, no nascimento dele, todo mundo achava que ele estava morto, né? Fizeram alguns rituais, coisa e tal, até conseguirem realmente notar que ele estava vivo. E o quirk dele é exatamente uma ligação com o outro mundo. Ele tem um espírito junto a ele, entendeu? E esse espírito é a manifestação do poder dele. É, eu estava pensando mais como um negócio um pouco parecido com telecinese. Mas não seria telecinese, porque na verdade é um espírito que está fazendo as coisas tudo, né? E como é que chama? Como desvantagem, ele precisa se concentrar. Sempre que ele não tá se concentrando, dá bosta, entendeu? Porque ele perde o controle desse espírito. Tá. Você já só pode colocar já uma já pensei numa complication legal pra você. Beleza. Que é acidentes. Beleza. As outras coisas, tem algo mais a acrescentar? Aparência? Dons? É, aparência, ele vai ser basicamente gótico suave, né? Gótico suave. Gótico suave. Ele não é puro preto, sabe? Tem uns tons de cinza. Esse era o seu nome de herói dele, cara. Qual é o nome dele? Então. Eu já tenho gótico. Até o... É. E até pra justificar a aparência gótica suave dele, eu tenho até os nomes já pros golpes dele, que vai ser tudo from the grave. Tudo do túmulo. Então, ele não teve nenhum envolvimento com vilões, e ele não chegou a ir exatamente ao ensino fundamental. Porque é mais ou menos o seguinte, como ele tinha esse espírito sempre perto dele, e tava sempre causando caos, ele precisou passar por todo o treinamento que ele passaria a vida dele toda ali naquela família pra aprender a controlar espíritos, pra conseguir conter essa força, entendeu? Então, ele não foi exatamente a um ensino superior. Ele é como se fosse... Ele estudou em casa. Certo. E o motivo pra ele querer se tornar herói é que, como os familiares dele sempre... pegavam duas pessoas, os casamentos eram sempre arranjados para que os mais fortes, aqueles que tinham essa capacidade mais forte, tivessem um filho. Graças ao quirk dele, ele não consegue interagir com outros espíritos. Ele tem que gastar muita concentração só com ele. Então ele não vai poder continuar o nome da família. E por causa disso, ele resolveu ter alguma... ele resolveu fazer alguma coisa que ele considerasse nobre, até por isso ele quis ser herói. Beleza. Bem, vamos passando aqui pro próximo. Stefan, seu personagem é este aqui? É, esse que eu passei aí. Então, meu personagem, o quirk dele vai se chamar Promotion, porque ele vai ter a capacidade de assumir quatro formas de batalha diferentes.
todas elas são baseadas nas quatro peças de xadrez. O bispo, o a que a gente chama de cavalo, a torre e a rainha. As únicas peças que ele não transforma seriam o rei, porque nenhum peão consegue se transformar no rei, e o peão é basicamente ele. Então, a ideia do poder dele é bem relacionada a isso com o xadrez. Eu ainda não pensei em alguma limitação pro poder, mas deve ser alguma coisa de... Depois que ele usa o poder, ele se cansa, ele não pode ficar se transformando o tempo todo, coisas assim. Ou a transformação dele tem uma duração. Ainda vou checar isso certinho. Uhum. A família dele foi muito pobre. E os pais deles foram muito abusivos com ele, sabe? Eles não cuidavam dele, abusavam dele quando podiam, tipo, não... Não um abuso muito pesado, mas a questão, tipo, às vezes batiam nele, sabe? Ficavam mandando ele fazer um monte de coisas pra eles, né? Tipo, mas sem a intenção de melhorar de vida. Então, tipo, ah, vai fazer as compras, mas, tipo, não dava dinheiro pra ele. E, tipo, vai buscar tal coisa pra mim. Tipo, vai buscar tal coisa pra mim, sabe? Não se importando com a dificuldade da tarefa. Tipo, ah, vai pegar uma cerveja pra mim, tipo, meia-noite, sabe? Tipo... Então, ele acordou, ele, tipo, ele teve uma infância muito difícil, né? Ele não teve acesso à educação também, direito, no começo da infância dele. E como ele era muito pobre, ele vivia numa região da cidade mais pesada mesmo, né? Outras pessoas na mesma situação, mas que alguns que não tinham escrúpulos para tentar mudar essa situação deles, né? Então, desde pequeno, ele começou a ter esses exemplos ruins o tempo todo na vida dele. E ele acabou se envolvendo nisso também. Então, desde pequeno, ele começou também a se envolver com pequenas gangues de jovens, crianças mesmo. E isso só mudou quando ele encontrou um dia uma outra pessoa, uma outra criança, que tava indo pra um torneio de xadrez um dia desse. E... Em vez dele, tipo, ele conseguir intimidar esse garoto, assim, só com a aparência dele, ou com palavras rudes e tal, ele desafiou o garoto pra uma partida de xadrez. Sabe? Ele nunca viu aquilo, ele nunca soube o que era aquilo que ele tava... o garoto tava carregando um kit de xadrez com ele. Ele resolveu experimentar, e pra surpresa do outro garoto, o Kuroro, que é o nome, não sei se eu já falei o nome dele, era muito inteligente. Ele pegou o esquema do jogo muito rápido. Ele ainda perdeu porque ele não conhecia exatamente, ele não tinha conhecimento completo do como o jogo funciona, mas... diferente de algumas pessoas que talvez, sabe, não teriam uma ideia dos movimentos ou de estratégia, ele pegou as coisas muito rápido. E aí, os dois perceberam que eles tinham essa coisa junto. Tipo, embora o Kuroro tinha uma infância muito difícil, os pais dele nunca perceberam, ninguém nunca percebeu o quão inteligente ele era. Então, pra sobreviver onde ele tava, pra fazer as coisas que ele fazia, pra lidar com as outras pessoas, não era só a aparência dele, ele tinha muito cérebro pra fazer essas coisas. E o outro garoto também era muito inteligente, então... Tipo, num mundo onde todo mundo é diferente, né, por causa dos poderes, você não tem muito mais como deixar alguém único, sabe? E aí eles acharam isso, eles encontraram nessa genialidade deles uma maneira de se destacar dos outros. E eles acabaram virando grandes amigos, embora os dois tivessem backgrounds completamente diferentes. A motivação do Kuroro querer se tornar um herói é que, tipo, com o tempo que eles foram passando juntos, o Kuroro ainda não saiu daquela vida dele de crimes e coisas, né, mais ruins. E isso. E com o tempo o amigo dele foi se envolvendo junto, sabe? E chegou no momento que eles tiveram um grande problema envolvendo vilões. E nesse meio, no final desse acontecimento, o amigo dele, que, tipo, que era... Por mais que ele tenha se juntado ao Kuroro nas coisas ruins, ele também, ao mesmo tempo, ele era uma pessoa muito boa e tava tirando o Kuroro dessa escuridão dele. E quando acabou esse evento, os papéis dele se trocaram. O Kuroro percebeu, tipo, tudo que tinha de bom nas coisas e queria tentar sair dessa vida, enquanto o amigo dele acabou percebendo coisas muito terríveis e... Sabe, caindo no mau caminho.
Aí agora, Kuroro pretende se tornar um herói pra, tipo, pra melhorar a si mesmo, pra mostrar a capacidade dele de mudar, né? E ao mesmo tempo de tentar salvar o amigo dele. Porque ele tá num caminho que, tipo, ele vai precisar talvez confrontar ele de alguma maneira. Então ele precisa estar preparado pra isso também. Beleza. Uma coisa que o pessoal não sabe, né? Mas a gente jogou uma campanha de malfeitores de anime também, ano passado, retrasado, não lembro quando foi exatamente. Você jogou com um amigo dele, né? Você jogou com outro personagem. É, eu joguei com o Katsu, que era... Era a minha primeira ideia de personagem pra esse jogo. Aí eu resolvi mudar pra fazer uma coisa um pouco diferente. Eu vou jogar com o que seria o vilão do outro jogo nesse jogo. Daí os papéis vão se inverter. Legal, porque eu também vi tava vendo uns vídeos falando sobre o Boku no Hero Academia. Uma coisa que eles falam que é muito interessante desse anime é essa ideia de melhoramento pessoal, sabe? Enquanto inclusive que comparava Boku no Hero com o Naruto. Na questão assim, enquanto Naruto você tem muito essa ideia de você depender dos outros e mais trabalho em equipe, né? Você precisa de outras pessoas pra te ajudar. Aqui você tem mais a parte, tipo... Por mais que tenha outras pessoas, você tem que mostrar valor. Você tem que mostrar que você é capaz de fazer as coisas. Então, os dois personagens têm muito essa ideia, né? O Kuroro é muito mais individualista do que o Katsu. O Katsu é completamente teamwork, né? Então, por mais essa ideia do anime também, eu quis mudar o personagem de jogar. Legal, legal. Bem, e agora, fazemos a volta completa, voltamos para você, Antrax. O que você pode nos iluminar sobre o seu personagem? Opa! O que você gostaria que a gente iluminasse? Então, eu tava pensando na personagem que ela usa poder supersônico, algo do tipo. Meio clichê, mas eu acho que é ok. Ah. E os pais dela trabalham num anfiteatro lá. Então a mãe dela é tipo cantora lírica ou de ópera, e o pai é um maestro, né? E a família segue esse caminho, mas ela não queria seguir esse caminho. Então, para ela entrar na academia, ela ter essa vontade de entrar na academia, ela conheceu o personagem do Fael. Opa. Que foi uma... Antes de pensar em entrar na academia. Foi uma cena que o pessoal tava atrás do Fael, os pessoal mais velho, e ele correu para o banheiro, usou o poder dele, atravessou, sabe aquelas tipo olhos. Americana, aqueles... Não, é aqueles... Como é que é? Vestiário. Sei. Vestiário tem um monte de chuveiro assim e tal. Todo mundo tomando banho e tal. Aí ele atravessou, não tinha ninguém no masculino, né? Só que ele atravessou pro lado feminino. E lá no lado feminino, ele deu de cara com as meninas gritando, nossa, tarado, não sei o quê. E nisso, hentai, era assim. E nisso, a Kyoko, que é o nome da minha personagem, ela tava terminando de se trocar e viu a cena, né? Aí as meninas tudo fazendo escândalo lá e tal, e ela resolveu... Não, tipo, ela fez uma cara de... Meu Deus, velho, o que esse cara tá fazendo aqui? Como que ele chegou aqui? Aí ela pegou ele pelo braço, levou lá pra fora, e perguntou, cara, como que você foi parar ali? Aí eles se conheceram, e com essa pegada do Fael ter um irmão... O personagem do Fael tem um irmão que é vilão e tal. Com o tempo ela resolveu ajudá-lo. Basicamente é isso. Pra contrariar os pais, pra não seguir a linha nessa coisa de artista, de cantor, de não sei o que, de ópera, e pra ajudar o novo amigo dela. Melhor amigo, cara. Valeu. Melhor amigo. Aí um entra na escola, outro não, né? É, cara. No caso, eu entro e faço serviço por você, tá, Fael? Fechou. Eu vou virar vilão no futuro, você vai ver. Bem, fora isso, tem a Mariana, que deve jogar com a gente também, né? Ela não pôde comparecer aqui hoje, que ela tá com problemas atualmente na casa dela, onde a gente tentou
um dia que todo mundo pudesse e não conseguiu achar, então a Mariana... Tecnicamente não é um problema, mas tecnicamente também pode ser um grande problema. Sim, pode ser um grande problema. Então a gente pede pra todos torcerem por ela. Uhum. É. Rola alto ou baixo pra Mariana aí no chat. Não, a gente tá... Ah, não. Eu não liguei o bot. É sério. Eu não liguei o bot. O bot não tá ligado. Bem, então, temos uma visão geral dos personagens de vocês. Agora a gente vai entrar, literalmente, de cabeça no sistema pra ver como funciona a parte de regras, parte de personagem, coisas assim. Bem, uma coisa que a gente já tá meio que delineada é a motivação. A gente já falou das motivações. Essas aqui são as 8 motivações que o livro traz pra gente como básicas. Podem criar outras se quiserem também, sabe? Mas eu acho que dá pra encaixar quase tudo nessas motivações aí. Do porquê vocês querem ser heróis, basicamente. Por que isso é importante? Mais pra frente, eu vou falar pra vocês sobre as complicações do sistema. São coisas que o personagem tem que atrapalham ele de alguma forma. A motivação é uma delas. Se porventura a sua motivação te complicar no jogo, você ganha um ponto heróico. Basicamente. Então, por exemplo, nossa, chega um cara aí e me oferece um dinheiro muito grande pra fazer uma missão suicida. Cara, eu sei que é uma missão suicida, mas eu sou ganancioso, tipo, porque motivação faz querer aceitar isso. Se aceitar isso por conta da sua motivação, você ganha um ponto heróico. Ah, eu sou um cara que preza pela justiça, então eu tenho que ir até alguma tipo de consequência pela justiça. Não importa se eu vou ter que brigar com a professora pra fazer isso, vou pegar a detenção, não importa. Você vai atrás disso e você ganha um ponto heróico por conta disso e por aí vai. Eu queria que cada um de vocês escolhesse uma motivação dessas, ou falasse alguma outra que desse certo também. Por essas. O patriotismo eu acho que não cabe muito bem nesse cenário, particularmente. Ah. Não. Ninguém quer defender o Japão, eu acho. Então, quais são as de vocês? Podem dizer aí. Querem falar que ordem? Fazer o bem. Então o Ricardo é fazer o bem. Pode ser uma mistura de motivações? Pode. Eu acho que provavelmente o meu personagem seria meio que uma responsabilidade por causa do irmão dele, então ele, tipo, meio que pega as atitudes do irmão dele como responsabilidade dele. Então, tipo, ele vai tentar, tipo, utilizar disso como uma motivação pra ele sempre continuar seguindo, porque ele quer parar o irmão dele e, tipo, se possível fazer ele, tipo, sei lá, parar de fazer essas coisas. Tipo, ele quer tentar desfazer as maldades que o irmão dele faz. E nisso tudo acho que teria um pouco de emoção, porque tipo, ele se joga muito nisso, isso é uma coisa que tá muito envolvida nele. E o fazer o bem, que acho que é a parte inicial dele. Beleza, fazer o bem e responsabilidade. Quem mais? Vai em ordem, pode ser? Aceitação seria o quê? Se fosse o caso, eu diria tipo, pela questão do negócio de ganhar o ponto... É um ponto heróico, tipo, por mais que você tenha... Acho que todo mundo pode ter, tipo, várias partes, mas qual que seria, talvez, a principal, sabe? Porque, tipo, por exemplo, ah, você fazer o bem, beleza, mas... Você colocaria fazer o bem acima do seu irmão, por exemplo, Fael? Sim, provavelmente. Então, aí, tipo, então... O seu estaria muito mais relacionado com fazer o bem do que a responsabilidade, sabe? Sim. Você pode ter duas, pode ter mais de uma motivação, não tem muito problema. É só pela questão do ponto. É só aquela coisa, que, tipo, se você tivesse que escolher entre um e outro, quem você salva, sabe? Tipo, você provavelmente... Eu iria tentar salvar o máximo meu irmão, mas, tipo, se realmente não tivesse outra escolha, tipo, eu ia prezar pelo que é certo, provavelmente. Ó, a sua resposta, Ricardo, desculpa, Costela, aceitação, tipo... Eu quero que as pessoas me aceitem porque, sei lá, eu sou diferente, eu sofri quando era criança, sei lá, as pessoas não gostavam de mim, daí eu quero ser um herói que as pessoas me vejam com outros olhos, me aceitem, basicamente. Entendi. E reconhecimento, seria o quê? Fama, você quer ser chamado pra só isso? Talk shows. Você quer ser o maior herói do mundo. Você quer ser o maior herói do mundo também. Ah, mas isso não entraria em, tipo, ah não, ganância pode ser... É, tipo, aqui, você ser um herói é mais ou menos um trabalho. Então, o ganância, ele pode entrar muito bem aqui, porque você é dinheiro, quer... Né? É, tipo, talvez... E o outro é mais status, né? Isso, é, tipo, isso. O reconhecimento é mais, tipo, as pessoas verem você com seus feitos, sabe? Você ser, vamos dizer assim, tipo... Ah, eu quero que as pessoas me vejam como um modelo pra todo mundo. Enquanto o ganância, tipo, não, eu quero ser um modelo, sabe? Tipo, eu quero ganhar dinheiro
me expondo. Por exemplo, aquela personagem do Boku no Hero Academy, que é a garotinha lá, que ela quer dinheiro pra poder ajudar os pais delas, entraria mais ou menos nisso. É. O motivo ela querer ser real é ela querer, tipo, se você bancar eles. Colocar, tipo, cada um no que é, tipo, então, acho que o do Deco, né, que é o principal, acho que seria o reconhecimento, né? Sim. Virar o herói maior de todos. Agora, tem aquele cara lá que, não sei, alguém já, todos já chegaram na segunda temporada? Já. É muito spoiler. Não. Mas tem o... Só acompanho o mangá. Muito, principalmente o pessoal todo da classe B, eu acho, das outras classes. Né, tipo, é uma mistura de reconhecimento, alguns deles são uma aceitação, sabe? Tipo, querer ser... É aquela coisa que nem às vezes falam, tipo, ah, por causa do seu poder, você com certeza vai ser um vilão, sabe? Tem muita essa mentalidade também. Então, se você querer aceito pelas pessoas, é isso mesmo. Ah, então basicamente todo mundo vai pegar quase a mesma coisa, né? Acho que só o Estevam que pode pegar aí uma aceitação, algo meio... Não, o meu personagem vai estar mais responsabilidade. Então, ele quer se tornar um herói mais para um fim específico. Ele não tá, assim, muito preocupado em fazer o bem, muito preocupado com justiça. Ele também não se preocupa com outras pessoas o aceitarem. Já, tipo, já tá acostumado com... Tem uma pessoa que ele quer trazer, então... Tipo, foi meio que culpa dele também que os problemas aconteceram. Então, é uma maneira dele de mostrar que as coisas vão funcionar agora. E provavelmente ele vai ter também um bom pé na ganância, assim, né? Sim, é isso. Vamos pegar uma. Ah, escolhe uma. Especificamente. Oi? Escolhe uma, especificamente. Uma o quê? Fazer motivação? Bem, uma das motivações. Fazer bem, provavelmente. A principal. Então tá. Tchuf. Falta o Ricardo. Não, o Ricardo foi. Falta o Costela, o Peppa e o Antrax. Vai lá, Costela. É mais ou menos o que a gente falou. Tipo, vocês podem ter um pouco de tudo. Sim. Mas no final das contas, se em algum momento tivesse, tipo, 8 escolhas pra você fazer, qual que você faria, escolhe, sabe? Sem... É, o meu em si seria também fazer o bem, só que ele também quer... Seria bem um reconhecimento, porque ele quer mostrar que também pode ser... Ele também pode ser um herói pra família dele, tipo, pra todos que esperam bastante dele, que olham pra ele e falam assim, ah, ele é de tal família, tudo. Então, que acreditam que ele vai ser algo, ele quer mostrar isso. Ele realmente também pode ser um herói igual o pai dele, igual o irmão dele. Tipo o Ida, que quer ser igual o irmão dele, que ele meio que se espelha. Então é mais ou menos isso. Ele também quer se mostrar que ele também é capaz de ser um herói, um bom herói, assim. É, tipo, é naquela coisa, se você tem uma opção, sabe? Tipo, tem duas pessoas pra serem salvas, ou uma pessoa pra ser salva, mas que vai... Tipo, te dar um reconhecimento maior, sabe? Tipo, as outras duas vai te deixar mais anonimato, a outra vai te deixar mais... Sim, sabe? Sim. Né? Aparente. Você, com reconhecimento, provavelmente você teria a escolha do pessoa que te deixa mais aparente. Fazer o bem, em teoria, todo mundo vai fazer um pouquinho, sabe? Não é uma coisa que... Tipo, o Ricardo, tipo, o Ricardo faz só aqueles paladinos que vão fazer o bem pra todo curso e tudo mais, sabe? Assim, o reconhecimento não é de fama, assim, de ir pra televisão, essas coisas. Quer mostrar, assim, pra família dele em si... Que ele também é capaz. É um reconhecimento particular. Pode ser aceitação, então. Pode ser aceitação, então. Então, por isso tinha perguntado de aceitação. Aceitação? A gente pode usar reconhecimento mais com uma coisa mais ampla, sabe? Ou fazer o bem. Aceitação é mais uma coisa, tipo, particular, sabe? É uma, pra uma pessoa, pra um grupo. Sabe? Ou até pro mundo inteiro, mas, tipo, pra eles. Sabe, pra mudar o jeito que as pessoas te veem. Ou fazer o bem, às vezes, pode ser até uma coisa meio estúpida, por exemplo. O personagem principal correndo sozinho, sem poder nenhum, sem quirk nenhum, pra, tipo, na frente do vilão pra tentar salvar o amigo dele, porque, tipo, ele nem tá pensando, ele tá só indo. Então, tipo. Você tá se pouco se fudendo se você vai estar vivo pra ser reconhecido depois, se você vai ganhar algum benefício com isso depois, mas, tipo, você só quer tentar ajudar. Ok, cara, eu acho que eu vou pegar. Emoção, cara. Ela entrou nessa. Ela entrou, né? Emoção no sentido de, tipo, aventura, alguma coisa assim. É, bem ela entrou nessa. Ela entrou nessa pra sair meio da mesmice. E aí pra ajudar, né? Fazer o bem também, junto com. Ajudar o Fael lá. O personagem do Fael.
um pouquinho de responsabilidade, mas acho que foi mais pela emoção, assim, ela... Porque uma pessoa não entraria assim, ah, vou ajudar o cara ali. Beleza. E Peppa, faltou você. Pra mim, é mais como... É mais o tanto Pearls, né, a emoção mesmo, quanto a aceitação, mas é mais aceitação. Porque, como eu disse, o meu poder, ele causa alguns problemas, né? E eu acabo querendo ser visto como um herói porque a outra porta se fechou pra mim. Beleza. Olha, fala aqui na stream. Ó, se alguém que estiver vendo a gente aqui quiser fazer um NPC pra usar na história, se um dos alunos vai tentar entrar na academia, escreve pra mim, manda uma imagem, tal, uma imagem boa pra ele usar na stream. Aí escreve um conceito dele rápido, assim, manda pra mim, pode ser pra mim mesmo, no meu Facebook ou pelo Facebook do Keepers. A gente coloca ele na história de alguma maneira. Se mandar aqui no chat do Twitch, ele se perde, cara. Se perde completamente depois. É horrível. Beleza, então tivemos a motivação. Agora vamos entrar mais no sistema mesmo. Isso aqui faz parte do sistema já, viu, gente? Quando a motivação de vocês estiver em xeque ou colocar vocês numa situação difícil, vocês ganham ponto heróico. Basicamente. Então, vocês ganham ponto heróico nessas situações. Bem, vamos agora. Tem isso na ficha, sim? Tem complicações. Tem complicações lá na ficha. Se você olhar lá, deve ter um local chamado Complications. Não tem? Eu não sei se tem. Tô olhando também. Ah, tem motivações lá, e complicações. Final, lá embaixo. Pode colocar lá. Bem, como que funciona o sistema? O sistema basicamente é... Você pega um dado de 20 faces, um D20, rola ele, soma com algum modificador que você tenha e tem que passar de algum teste específico, de algum valor específico do que o mestre impõe pra você. Então... É isso o sistema básico, não tem muito mais diferença em relação a isso. Existem sucesso crítico em 20, você rola um 20 no dado, você consegue um sucesso crítico. E tem pra perícia, inclusive, gente, diferente de Pathfinder aqui não tem crítico em perícia, aqui tem, basicamente. Aí aqui você tem graus de falha e graus de sucesso. Tem graus de falha e graus de sucesso. Tem o que a gente chama de teste de rotina, que é um teste tão fácil ou tão normal pra você que você não rola, você escolhe 10 no dado e... Pra ser passado no teste, sabe? Você pode escolher fazer um teste de rotina, muita coisa. É a escolha 10 do Pathfinder. Então, se você for um herói super acrobático e tal, e quiser pular uns muros, você não vai rolar pra pular, mas você vai pular o muro e acabou. Escolha 10 e passou, sabe? Tem essa questão aí. Tem testes opostos, que é quando eu rolo um dado, sumo com o valor e comparo com o teste de vocês, né? Pra ver quem tem mais valor naquele teste. Por exemplo, sei lá, vamos supor que. Eu tô jogando uma fora de fogo em vocês, vocês estão uma fora de água em mim, a gente tem que fazer um teste oposto pra quem consegue passar. Ou então, tentando fugir de mim, tentando correr atrás de vocês, rola um teste pra quem você acha ou não. Esse tipo de coisa. Basicamente, percepção contra stealth, né? As percepções normais. Tem testes comparados, por exemplo, vamos ver quem é o mais forte aqui, um braço de ferro. Você não faz teste, cara. Quem tiver mais força é o mais forte. Bom, acabou. Mas for um teste simplesmente pra medir o poder de quem é o mais forte de maneira objetiva, não rola nada. Você observa quem tem mais rank e acabou. É mais simples. E tem testes graduados. E são testes que não importa só falhar ou passar. Às vezes importa falhar ou passar por alguns graus de sucesso. Para cada 5 a mais que você passar no teste, você ganha um grau de sucesso a mais. Para cada 5 que você passar a menos, um grau de falha a menos. Então vamos supor que eu tenho que fazer um teste que seja, sei lá, 10, e eu tenho rolado 20 no dado, no total. Eu tenho um grau de sucesso normal, né, por ter passado, um por ter passado mais de 5, e um por ter passado mais de 10. Então eu tenho 3 graus de sucesso. Então tem vários testes que tem isso, também concentrações. E tem testes em equipe. Testes em equipe é basicamente o aid and other, né, ajudar pessoas em teste. Vamos supor que você quer fazer um teste, por exemplo, sei lá, pra empurrar uma porta, um caminhão pesado pro outro lado. Então, você vai fazer um teste de força, a pessoa normalmente mais forte vai ser, digamos assim, o alvo do teste, ela vai rolar o dado. E as pessoas que forem ajudar ela, qualquer número de pessoas que forem ajudar ela, rola o teste de força também. Se passar DC10, vocês adicionam mais 2 no teste dela. Se uma pessoa sozinha ou todo mundo combinado conseguir pelo menos 3 graus de sucesso nesse teste de ajuda, você adiciona mais 5. Então é, ou mais 2 ou mais 5. Basicamente, dá de bônus pra pessoa, não é por os infinitos, igual no, por exemplo, Pathfinder. Então ajudar a pessoa se dá mais 2 pra ela, ou se todo mundo ajudar e todo mundo conseguir pelo menos 3 graus de sucesso, somando todo mundo ou uma pessoa só, dá mais 5. Então, por exemplo, vamos supor que tem 2 pessoas muito boas em alguma coisa, por exemplo, em força. O Peppa e o Stefan, eles são super fortes e empurram um caminhão. O Stefan fazer o teste básico e o Peppa ajudar. Mas como o Peppa é muito forte, ele consegue passar por 3 graus de sucesso no teste. Então ele vai dar mais 5 de bônus pro Stefan fazer o teste dele. Beleza? Beleza. É um pouco difícil pra fazer, mas é parecido ainda. Alguma dúvida até agora? Não.
Bem, agora, eu quero uma coisa para vocês prestarem atenção, é que a UA, né, High, é uma escola bastante moderna e bastante internacional. Então, além de lousa, a gente também tem projetores e materiais em inglês. Vixe. Então, okay. Parem de olhar para a lousa e olhem para o projetor nesse momento. Aqui tem alguns exemplos do que seriam os testes. Por exemplo, vamos supor que você quer socar um vilão no queixo dele, dar um soco no queixo de um vilão. Você faz um teste de Close Combat, que é uma perícia, ou Fighting, que é uma habilidade que você não tem aí, que é mais básica ainda. Você quer, por exemplo, perceber um ninja tentando se esgueirar atrás de você. Deixa eu colocar outra cor que você pode enxergar, né? Esgueirando atrás de você. Então você vai fazer um teste de Perception ou Awareness, né? Que é o base de Perception. E por aí vai. E aqui tem algumas dificuldades nos testes. Muito fácil é 0, é uma coisa simples de fazer, que qualquer um consegue fazer. Fácil é 5, médio é 10, difícil já é 15, e por aí vai. E alguns exemplos. Por exemplo, uma coisa muito fácil, very easy. Perceber alguma coisa que tá no seu campo de vista, na sua cara, assim, é 0. É praticamente sem dificuldade. Tem só alguém que falha nisso. Tem gente que falha nisso, é verdade. Eu vivo não conseguindo achar coisas em casa, é muito comum. Mas... agora um teste um pouco mais difícil. Desarmar um explosivo, uma bomba. É um teste 15 de technology, né? Que é a perícia pra isso. É um pouco mais difícil. Agora uma coisa muito complicada. Né? Rastrear, né, um marine, um comando, ter uma selva numa noite sem lua depois de 11 dias de chuva. É uma coisa muito difícil. É, né? 40 de dificuldade. Então tem uma noção mais ou menos do que é que vocês conseguem fazer aqui. Beleza? Ok. Beleza. Bem, isso é o básico sistema. Tem os dados, você rola e tem que passar um castigo de desafio, que é esse aí mais ou menos. Bem, os heróis, o que compõe os personagens de vocês em questão de ficha? Bem, são essas características aqui. Atributos, ou abilities em inglês, que são as coisas básicas dos personagens de vocês, sabe? Aquelas coisas fundamentais, primordiais, os atributos de força, destreza, coisas assim. Extremamente básicas, extremamente iniciais. Dos atributos, a gente deriva as defesas, que são quando você diz, os ataques e coisas assim, sabe? Fortitude, vontade... Igual, por exemplo, um D&D, Pathfinder, que também tem as defesas. Depois tem as perícias ou skills, que são especializações, coisas que são treinadas ou tem um talento natural para isso. Por exemplo, computadores, por exemplo, atletismo, por exemplo, sei lá, combate de corpo a corpo. São as perícias, basicamente, coisas que são treinadas para ter. Vantagens, que aqui chama de advantages mesmo, são feats ou feitos, que era do segunda edição, são basicamente feitos ou talentos de Pathfinder. São coisinhas a mais que o personagem sabe fazer que destaca ele dos demais. Então tem coisas como, por exemplo, inspirar as pessoas, iniciativa aprimorada, coisas básicas de talento que a gente está acostumado de outros sistemas também. Só um minuto. Tem um telefone aí? É, meu irmão. Aí, aqui depois tem os poderes, ou nesse sistema aqui, Kirks, basicamente. Que são realmente as coisas super heróicas de vocês, até agora é tudo normal, nada de extraordinário. Isso que realmente que é a diferença de vocês. E as complicações, que são coisas que vocês podem acontecer durante o jogo, e se acontecerem, vocês ganham pontos heróicos. Por exemplo, a motivação de vocês é uma complicação. Bem, depois a gente tem os pontos heróicos ou de vitória. No livro que eu tenho, é ponto heróico. No D20 Hero, que é o SRD do sistema, chama de vitória. Não sei porquê, isso é diferente. Mas são pontos que você pode gastar para conseguir fazer alguma coisa a mais. Às vezes alguma coisa que você não consegue fazer normalmente, sabe? Tipo, é bem importante usar esse tipo de coisa, é bem interessante. Você consegue, tipo, coisas incríveis com pontos de vitória, pontos heróicos. É aquele momento que você vai gastar o ponto pra ganhar um sucesso, melhorar aquele roll, é aquela coisa realmente fantástica. E existe o esforço extra, que nesse sistema eu vou chamar de Plus Ultra, né? Que é o nome que eles dão pra isso no anime. Que é tirar mais de você mesmo, sabe? Você, tipo, você é muito forte, mas você quer fazer mais força do que você consegue fazer. Você faz um esforço extraordinário, um Plus Ultra. Isso vai te dar um bônus momentâneo, mas deixa você cansado. Então, isso aqui é a base do sistema. Atributos, que são as coisas que estão tudo no personagem de vocês, sabe? Tudo. É a base de tudo. Defesas, que é a defesa de vocês. Perícias, vantagens, poderes, complicações, pontos heróicos e o plus ultra, né? Que é o esforço extra de vocês. Voltei. Beleza? Bem. O ponto de vida como que é, cara? Que... Ponto de vida é... Você não tem ponto de vida. Você faz testes de toughness pra não cair. A gente explica pra você quando chegar na parte de dano. Tá. Não se preocupe. Bem, vamos agora então passar por cada um desses pontos aqui. Começar pelos
atributos. Diferente da terceira, da segunda edição, que são 6, aqui são 8 atributos. Força, ou strength, stamina, ou stamina, agilidade, ou agility, destreza, ou dexterity, combate, ou fighting, intelecto, ou intellect, perspicácia, ou awareness. Stefan, se tiver uma tradução melhor, por favor, me ajude. E presença, ou presence. Esses são os atributos de vocês. Força, cara, não tem segredo, é força física, porrada mesmo. Alguém caiu? O Stan tinha caído. Eu voltei. Meu roteador deu uma pane muito louca, não conseguia nem acessar ele. Ah, beleza. Então, ó, strength é força mesmo, força muscular, propriamente dito, né? E ela influencia o seu dano com golpes de melee, a distância de salto, velocidade de carga e a perda de atletismo. Pular, saltar, escalar, nadar, coisas assim. A estamina é sua resiliência de saúde, sua resistência física, basicamente. Então, você usa, quando você recebe um ataque, você tem que ver rolar um ponto de estamina pra ver se você continua inteiro ou não, basicamente. Se você rolar muito mal, você pode simplesmente desmaiar aquele ataque que você recebeu. Então ela é a sua vitalidade, a sua saúde mesmo, propriamente. Tenacidade, por aí vai. Ela influencia tanto na sua vitalidade, que é a seu toughness aqui no sistema, e a fortitude. Agilidade, que aqui é especificamente velocidade que você se move, tá? É a sua realmente agilidade, a sua rapidez. Então, para esquivar de coisas, iniciativa, acrobacias e coisas assim. Destreza aqui é diferente de agilidade. Destreza aqui é a sua hand eye coordination, coordenação entre o olho e a sua mão. Então, é para fazer coisas finas, para manipular coisas e coisas assim. Influencia ataque à distância, tem que ser preciso para isso, né? Manipular veículos, roubar pessoas e coisas assim. Depois nós temos... pergunta? Pode, claro. Desculpa te interromper. Então, tem a diferença, por exemplo, no caso do meu personagem, que vai ser um soco de um fantasma, isso seria considerado strength ou seria destreza porque pode ser feito à distância? Isso vai ser um poder. Isso aí a gente vai entrar lá, a gente vai entrar depois. Isso aqui é só do personagem. Do personagem mesmo. Isso é você. Então... Você tem destreza? O seu espírito é outra coisa. Você tem destreza? Você tem agilidade? Né? Tipo, não, mas... meu espírito faz as coisas. Não, então o seu espírito é outra coisa. Inclusive, porque, tipo... Por mais que esteja descrito algumas coisas aí, por exemplo, agilidade, eu sou... sei lá, tipo, igual o cara falou, agilidade, sua velocidade, essas coisas, não sei o que lá. Tipo, não necessariamente, por exemplo... se você quiser ter, por exemplo, uma super velocidade, alguma coisa assim, tipo, são outros poderes também. Tem. Super força, beleza. Etc. Mas mesmo assim, mesmo que você tenha uma velocidade muito grande, talvez você naturalmente não seja uma pessoa muito ágil, ou até você seja. Sim. A gente imagina que sim, imagina que as duas coisas são, sabe, correspondentes, mas a gente pode imaginar que você vai fazer um personagem que, tipo, parece lento pra caramba, sabe, mas de repente ele tem aquela super velocidade, que nem o Sloth, por exemplo, do Fullmetal Alchemist, pra quem já viu. Sim. Então o cara é, tipo, mexe lento, pensa lento... Não quer fazer nada, de repente, ele tá do outro lado da sala em meio segundo, sabe? Tipo, em campo de futebol em meio segundo, então... Sim. Bem, combate ou fighting é essa habilidade pra conseguir lutar corpo a corpo, tanto esquivar do golpe corpo a corpo, quanto atacar, sabe? Então é só habilidade de porrada mesmo pro corpo a corpo, sabe? Essa habilidade de combate corpo a corpo. É então, tanto combate pra atacar, quanto pra defender. É importante. Corpo a corpo, tá, gente? Distância é outra coisa. Distância é agility pra defender. Destreza. Ah. Então, pra defender, agility. Dodge. Tá, é dodge. Beleza. Intelecto é a sua inteligência, por conta de sua capacidade de sua mente, basicamente. Você consegue ser esperto, aprender coisas, operar mecanismos. Tratamento é perícia de médico aqui, medicina, sabe? Então, é fazer tratamentos médicos, investigar coisas. É inteligência, não tem muito o que falar. Olha se tem uma tradução melhor, Stefan. Perspicácia pra awareness. Eu acho que é uma boa tradução. Awareness é o que seria a sabedoria de outros sistemas. É o quanto você consegue estar atento às coisas ao seu redor, ao seu mundo. Então é a força de vontade pra existir a controle mental, a sua percepção, a sua intuição. É basicamente isso. É a sabedoria do sistema de D&D. E por fim, temos a presença, que seria o carisma do sistema de D&D. Que é pra enganar pessoas, intimidar, persuadir pessoas e até algum ponto limitado à sua beleza. Então, uma pessoa bonita que tem presença, basicamente, nesse sistema, né? Não é assim que vai fazer em lei dele.
E por algumas cargas d'água, que eu não concordo muito, mas é assim que tá, existem duas separações de atributos, os físicos e os mentais. Os físicos são força, estamina, agilidade e destreza, e os mentais são combate, intelecto, eficácia e presença. Por que combate tá em mental? Eu realmente não sei. Foi pra equilibrar, talvez, ficar de cada lado. Talvez que, noções tipo, de combate. É, porque, por exemplo, você pode saber muito bem como que uma pessoa age em combate, mas se você não tiver agilidade suficiente pra se defender, você não vai conseguir fazer muita coisa, sabe? Combate, no caso mental, seria mais você saber mesmo as noções das coisas. Tipo, o treinamento que você faz, sabe? Você tem que guardar muita coisa na cabeça, como é que funciona um combate, sabe? Se o cara for, por exemplo, dar um gancho, você, em vez de simplesmente desviar pra trás, você pode... Você ter combate, você ter noção que você só desviar o braço dele pode ser o suficiente. Então, não é questão de você desviar. Desviar é agility. Agora, saber que você pode simplesmente jogar o braço dele pro lado é mais a mente do que o corpo. Tá. Eu discordo, mas beleza. Eu acho que é um conceito mais transcendente, acho, a ideia de combate com o mental. Na capacidade. Porque, tipo, uma pessoa que é ágil, ou tem destreza, ou tem força, não precisa ter noção, tipo, não precisa ter... Ele já é rápido. Então, tipo... É aquela coisa, tipo, às vezes você pode ter uma força média, uma agilidade média, uma destreza média, mas você treinou a sua vida inteira Kung Fu, sabe? Você não precisa bater no cara com força, você precisa bater no lugar certo, e você só vai fazer isso treinando. É claro que, obviamente, tipo, na vida real, o físico importa muito nesse caso, como eu falei. Não adianta você saber onde acertar se você não for rápido o suficiente pra fazer isso e o inimigo desviar, né? Mas acho que é mais essa questão mesmo, de... Pensa talvez mais na questão... oriental, do que é saber lutar, sabe? Beleza. Eu peço que vocês olhem agora no retroprojetor de novo, por favor. Passa. Bem, aqui nós temos basicamente números dizendo quanto que seria um rank normal para várias pessoas diferentes. O normal, né, uma pessoa normal, um adulto normal, tem zero em muitas habilidades dessas aí. Então, um adulto normal tem zero de força, basicamente. Então, por exemplo... uma pessoa muito, muito habilidosa nisso aí, talvez o melhor, o atleta olímpico, teria 5 isso aí, um atributo cinco, desses. 5 a 6. É. É, o 5 seria o atleta olímpico, o 6 seria o campeão olímpico, digamos assim. Ah, sim. O 5 seria o atleta olímpico, o 6 seria o campeão. Colocando dessa maneira, sim. Então, cara, se vocês forem a pessoa mais forte do mundo, normal, sem nenhum superpoder, você tem 7 de força. Sabe, tipo, pessoa, sei lá, o Albert Einstein teria acesso à inteligência, digamos assim, sabe? A pessoa mais inteligente do mundo, intelecto. A gente tem algum limite na hora de criar o personagem? Olha, eu peço que vocês fiquem 4, cara. 4 eu acho que é um número bom, bastante razoável. Se quiser colocar 5, pode ser, mas tem que ser uma questão, assim, muito extraordinária. Com poder dá pra passar de boa, mas, tipo, normal, sem poder, 4 é o limite, assim, aceitável. Talvez alguma coisa mental, tipo, é mais fácil você ter um pouco maior do que físico. É, você se explicar, concordo. Uhum. Até então... porque, tipo, querendo ou não, tipo, a gente ainda não é adulto, tipo, a gente ainda tá crescendo, evoluindo, então talvez há uma explicação em cima disso também. Ah, mas então... ao mesmo tempo todo mundo é... herói. Todo mundo tem quirks aqui, sim. Então... Ah, então, essa é a coisa. A gente pode ter poderes que melhorem isso. Talvez um Everjadot aqui seria uma pessoa sem quirks, sabe? Sim. Não, mas tipo, é a força média, tem adulto que é mais forte que a força média, por exemplo. Eu acho que eu tenho força baixa da média e tem outra que é maior que a média. Essa é mais ou menos por aí. Então 4 eu acho que é um número bastante razoável pra vocês terem. Mais que isso tem que ter uma boa explicação, mas dá pra ter também algum, ou pelo menos um atributo maior que 5, eu acho que pelo menos 5 dá pra pensar, sabe? Mas 4 eu acho que é um bom limite pra vocês. 4, em termos de comparando com o Pathfinder, com o Mutantes Malfeitores de segunda edição, seria 18 em atributos. Sim. Então é bastante coisa, sabe? Bem, então atributos é isso. Defesas. Defesas são atributos, são valores secundários que dependem dos atributos, basicamente. As defesas são esquiva ou dodge, fortitude ou fortitude, aparar ou parry, vitalidade ou toughness e vontade ou will. Esquiva é para esquivar de golpes à distância, de um tiro, de uma rajada de energia. Então quando alguém for tentar lançar uma rajada em você, ele tem que passar a sua esquiva, o seu dodge. O aparar é no melee. Se alguém for te dar um soco, você consegue usar parry pra tentar parar o golpe. Então no combate corpo a corpo, você vai usar o parry pra tentar parar os golpes.
Fortitude é quando alguma coisa ataca a sua saúde diretamente, um veneno, uma doença, alguma coisa que não é diretamente a sua ponto de vida, mas a sua saúde mesmo, sabe? Vontade é a sua mente, então alguém tentando afetar a sua mente, essa vontade. E vitalidade ou toughness, ele é diferente. Ele é o seu ponto de vida, basicamente, o quanto você resiste. Então, quanto maior o seu toughness, mais porrada você aguenta antes de cair. Vamos supor que você tem um parry alto e um toughness baixo. Você é muito bom em desviar dos golpes, parar os golpes e tal, mas levou um soco na cara e você já cai, você tem toughness baixo. É que, tipo, o toughness é diferente das outras defesas, tipo, não é uma coisa que você consegue comprar ponto separado pra ele. Então, tipo, ele vai depender muito da sua constituição, do seu atributo de constituição lá, que eu não lembro qual que era agora. Stamina. Mas, tipo, você não vai conseguir melhorar ele pagando ponto pra ele. Você tem como pegar alguns outros poderes que acaba melhorando ele depois. Mas, tipo, naturalmente, um pra um, igual você consegue fazer com as outras habilidades de defesa, você não consegue. Exato. Mas isso é em relação a físico, né? Tipo, tem como eu defender, bloquear algumas coisas do meu poder? Tem. O poder provavelmente vai ter... Existem efeitos nos poderes, né, que dão, por exemplo, proteção. Aí você pode usar esses efeitos de poder pra melhorar isso, basicamente. Por exemplo, o Dodge e o Parry vai ser tipo sua CA. Se passar sua CA, aí no caso teria que ver seu toughness. É, basicamente. Mas, por exemplo, vamos supor que seu poder você tenha, sei lá, você cria uma barreira na sua frente. Essa barreira provavelmente pode ser considerada como toughness a mais, sabe? A proteção que você tá criando pra você. Uhum. Por aí vai. Bem, existem defesas ativas, que é a esquiva e a parar, que são defesas que você tem que estar ativamente acionando pra funcionar, sabe? Você tem que estar esquivando ou parando mesmo. Se você tiver pego desprevenido, é considerado que ela sai pela metade. Tipo, tem menos defesa ativa. Se você estiver inconsciente, você não tem nada de defesa ativa. Você, tipo, não consegue esquivar de um tiro se você estiver no chão desmaiado. Beleza? Uhum. E existem classes de defesa, que é basicamente CA, né? O do Pathfinder, classe de armadura, que é o valor da sua defesa mais 10. Então a sua classe de esquiva é a sua esquiva mais 10. Então se alguém tiver tentado um tiro em você, tem que passar essa classe de esquiva. Então joga um dado, soma com o bônus de ataque dele, tem que passar a sua esquiva. E tem também algumas defesas que são resistência. É você que tem que rolar pra passar um DC. Por exemplo, um veneno, alguma coisa assim. O dano, né, que é, inclusive, é uma vitalidade que você faz pra passar. Então, defesas são isso. Beleza? Alguma dúvida? Se tiver dúvida, podem falar, por favor. Acho que, por enquanto, acho que tá tranquilo. Acho. Sim. Beleza. Perícias agora. Perícias são as skills. Quando você rola uma perícia, você vai rolar um dedo de 20 faces. Um atributo que relaciona aquela perícia, por exemplo, atletismo, é força. Então você soma força mais atletismo. E as habilitações na perícia, que são quantos pontos você tem nela. As perícias elas podem ser treinadas, algumas têm que ser treinadas para você poder usar, por exemplo. Uma perícia, por exemplo, tecnologia, eu acho. Posso falar besteira agora. Deixa eu ver se eu falo besteira ou não. Se você não tiver pelo menos um ponto nela, essa perícia, você não consegue utilizar. Ah, você não vai desarmar uma bomba sem entender nada de computadores ou fiações, etc. Basicamente, é exatamente isso. Então você tem que ter um ponto nela. Algumas pode usar à vontade. Algumas perícias são de interação. Por exemplo, manipulação, diplomacia, esse tipo de coisa. Você tem que estar interagindo com alguém pra fazer ela. Se não estiver interagindo, simplesmente não funciona. Eu não posso tentar intimidar alguém que eu não tô interagindo com ele, sabe? Você tem que ter uma maneira de interagir com ele. E algumas perícias são de manipulação. Você tá manipulando alguma coisa muito sensível, muito pequena, operando um mecanismo, fazendo uma cirurgia. Se você tiver de alguma maneira penalidade na... Seu motor naquele momento, sabe? Suas mãos estão tremendo por alguma razão, você não consegue fazer. E o mais importante, diferente de Pathfinder, existe crítico de perícia nesse sistema. Crítico de perícia te dá um sucesso a mais, basicamente. Então, vamos supor que você precisasse, sei lá, 4 sucessos na perícia, você conseguiu 3, mas rolou um 20 e você deu um sucesso a mais por conta disso. Então é isso que funciona, te dá um sucesso. Beleza? Beleza. E aqui tem uma pequena lista das perícias, eu não vou. Ou vou. Vou passar por toda assim, vai. Ó. Então, acrobacias é pular, saltar, fazer acrobacias, passar por um local de maneira equilibrada e coisas assim, sabe? Seria o acrobatic de Pathfinder, basicamente. Atletismo é tudo relacionado a esportes. Então, escalar, nadar, correr e coisas assim, seus atletics. Close combat é uma perícia que modifica o seu combate de corpo a corpo. Importante notar que tanto o Close Combat, Expertise e Range Combat, que estão marcados em vermelhinho, eles são, na verdade, perícias guarda-chuva. Então você pode ter vários Close Combat diferentes. Pode ser Close Combat, sei lá,
uma corpo a corpo, né? Tipo, golpe desarmado, como karate, como etc. Ou, ou close combat uma arma. Close combat um ataque especial que eu tenho. Você tem que marcar qual é o seu close combat. Então, por exemplo, eu tenho close combat katana. Sempre que eu atacar com essa katana, eu uso bônus em close combat. Aí eu tenho close combat desarmado. Então quando dá soco, chute, eu uso esse bônus. Beleza? Então é um guarda-chuva. Uhum. Deception é enganação, é enganar pessoas. Engloba tanto enganar mesmo, bluff, etc, quanto disfarce. Então as duas coisas numa só. Aí, expertise misturou profissão e conhecimento de outras perícias. É, profissão, conhecimento e ofício, eu acho. É, então, qualquer coisa que tem um... Você tem que ser uma pessoa treinada pra fazer, mas uma coisa específica é expertise. Uma então, dúvida. Isso também engloba, por exemplo, atuação também. Então, tipo, uma dúvida. Como funcionaria a questão de, tipo, das provas em si? A gente precisaria ter alguma expertise, algum knowledge pra que a gente seria interessante a gente ter pra poder os personagens passarem? Deve ter um teste lá, é bom ter alguma coisa. Mas o teste de quê? É só pensar no anime que você tinha. Você pode ser, tipo, você pode ter expertise em heróis, por exemplo, você que nem o Deco. Você pode ter seu caderninho lá, tipo, você conhece todos os heróis, você conhece os poderes deles, as identidades deles. Não, sim, mas vai ter alguma prova escrita que a gente precisa saber, sei lá, ciência, biologia, matemática, etc, alguma coisa. Vocês podem ter expertise em ensino médio, se vocês quiserem, sabe? Tá, beleza. Coisa mais básica, ensino básico de um aluno de ensino médio. E também a profissão, vamos supor que eu sou um advogado, posso ter expertise em law, por exemplo. Uhum. Vamos supor que eu seja, sei lá, um engenheiro, expertise em engenharia. Vamos supor que eu seja, sei lá, para uma profissão aí, aleatória, sei lá. É, tipo, pode ter uma diferença também de você ter expertise law e ter expertise lawyer. Sim, sim. Sabe, tipo, law você vai saber todas as leis. Lawyer você vai saber as leis, você vai saber como agir como advogado, sabe? Tipo, ah, eu sei que a lei funciona aí, funciona assim. Tá, tipo, um lawyer saberia, tipo, talvez modificar como, a lei, usar a lei a seu favor. Contornar aquela lei, sabe? É. Assim. Uhum. Ele conseguiria chegar pro momento, tipo, olha, eu sei que o certo é fazer isso, mas não faça. Faça outra coisa. Vocês podem ter expertise marujo, por exemplo, pra poder ir de navio e coisas assim. Tipo de coisa, sabe? Então é isso, basicamente. Qualquer também... conhecimento que seja mais específico, expertise. Então é isso, basicamente. É um guarda-chuva pra ter vários diferentes, tá? Aí tem insight, que seria a sua intuição. Cara, insight seria sense motive com mais algumas coisinhas, basicamente. Conseguir perceber coisas, sacar alguma coisa do nada, esse tipo de coisa, sabe? Intimidação é forçar uma pessoa a fazer alguma coisa pela força ou por palavras muito bem aplicadas, sabe? Você consegue forçar pessoas a fazer coisas que elas não querem. Investigação, cara, é um trabalho de polícia, encontrar provas, tentar, tipo, vasculhar uma curiosidade e encontrar alguma coisa, seria investigação. Uma coisa importante aqui. Enquanto em Pathfinder, por exemplo, procurar armadilha é perception, aqui é investigação. Perception é ver coisas ou perceber coisas que estão, digamos assim, claras. Procurar alguma coisa, por exemplo, vamos procurar uma, sei lá, um documento específico numa biblioteca. Isso é investigação. Beleza? Tem essa diferença importante. Percepção é perceber coisas. Ouvir, cheirar, sentir, coisas assim. Só que pra procurar alguma coisa especificamente não é percepção. Percepção é tipo na lata. Rolou o dado, percebeu, sabe? Investigação é uma coisa que leva mais tempo. Tem que ficar lá investigando as coisas e tal. Leva mais tempo. Range de combat é basicamente o close de combat para distância. Então você pode ter range de combat, sei lá, blast de fogo. Ou range de combat, sei lá, sniper. Coisas assim. Então você escolhe um tipo de arma de ataque e tem range de combat com aquele ataque, basicamente. O Sleight of Hand aqui, que eu estou traduzindo para ladinagem, é tudo aquilo que são da ladrões, por exemplo, desarmar dispositivos, Sleight of Hand. Não, não é, desculpa. Pode ser, se for um dispositivo mundano, né? Se for um cadeado. Esconder coisas na manga, arte da fuga, tudo aquilo que é mais ladino, aqui é Sleight of Hand, ou ladinagem, em português. Stealth é realmente se esconder, ninguém te perceber, seguir pessoas sem ninguém te ver, esse tipo de coisa. Tecnologia é desde operar um computadorzinho básico até, sei lá, tipo, controlar uma nave, não, esses três veículos. Até inventar alguma coisa extraordinária é tecnologia. É, criar, consertar, trabalhar com qualquer coisa tecnológica é tecnologia. Treatment é medicina, então é tratar pessoas que estão doentes por alguma razão.
basicamente, fazer cirurgias, ir nos socorros, passar band-aid, coisas assim. E veículos, pilotar qualquer coisa. Uma coisa que eu achei engraçada do sistema é que, diferente de Range Combat Expertise e Range Combat, que são guarda-chuvas, veículos não é. Se você tiver veículos altos, conta tanto uma motocicleta quanto uma espaçonave, cara. Uou. Não importa. Eu achei bizarro isso, mas beleza, o sistema é assim. Tá, aproveitando pra perguntar, até pra ter ideias dos personagens também, tipo, o que vocês estão pensando em pegar em perícias, assim? Tipo, o que vocês acham que personagens de vocês teriam, ou conheceriam, sei lá. Meu personagem vai ter muita coisa de interação, mas mais deception e intimidation. E o resto ele vai ter um tanto bom de tudo. Tipo, eu diria que coisas que normalmente são comuns, principalmente para heróis, seriam coisas como acrobatics, athletics. Sim. Uma coisa que vai ser provavelmente cobrado. Agora o resto vai depender bem de vocês, tipo, se você vai ser perceptivo ou não, se você vai ser investigativo ou não. Mas uma coisa que dá pra perceber é que, pelo menos a parte física, todo mundo tem alguma coisa coberto nisso, sabe? Sim. Você não precisa ter. Sim. Mas assim, tipo, é muito comum aqui. Você pode ver que a maioria dos personagens, mesmo se você fala assim, tipo, esse aí não parece que tem, tipo, grande coordenação, sabe? Mas tem alguma coisa. É que todos eles precisam disso, se eles quiserem passar do exame inicial, inclusive. Porque, tipo, muitos dos testes, eu diria que, sei lá, a maioria, se não todos, envolvem coisa física. Então você Sim. precisa ter alguma coisa pra você ser capaz de conseguir chegar lá, pelo menos. Então, eu tô pensando em pegar um pouco de treatment exatamente pela ideia de tipo, eu mexer um pouco com o mundo além túmulo, sabe? Não tanto cirurgia, mas mais como uma... Eu acho que não tem problema, né? Caio. Diga. Teria problema se meu treatment fosse mais místico e menos científico? Seria uma coisa mais expertise, talvez, nesse caso. Será? Se você não quiser realmente pegar na parte física, eu acho que se você tiver um treatment alto, acho que você vai, sei lá, consequentemente você vai acabar sabendo. Eu acho que pode ser, sim, viu, Peppa? Não sei se o treatment é uma coisa mais mística, sabe? É um chazinho pra pessoa e tal. Ah, mas aquilo, não faz milagre, tá? Não faz milagre. Não, exato. É que a minha ideia era mais ou menos o seguinte. Ah, vamos supor, remendar um ferimento pequeno. Você vai lá e usa, tipo, uma agulha espiritual, entendeu? Ah, tá. Não, eu acho que isso cabe em treatment. Então. Cabe, tava pensando. Um negócio mais místico pra esse lado. Beleza. Alguém posso passar? Mais alguma dúvida? Mais alguma consideração? É que eu acho que o Fael tá querendo saber mais ou menos qual que é o nosso coverage aqui da... Se alguém vai se especializar em alguma coisa, se todo mundo vai... O que é Slay of Hand mesmo? Truque. Ladinagem. É roubar pessoas, esconder coisas nas mangas, conseguir... Prestidigitação. Aqui engloba várias coisas. Prestidigitação, mais cape artist, mais desarmar dispositivos não tecnológicos, cadeado normal, sabe? Tudo Slay of Hand. Coisas de ladinho, basicamente. Costela, Ricardo... Ah, o meu seria as coisas de... As coisas de presença mesmo, tipo... Persuasão até deception. E, tipo, acrobatics, atléticas bem pouco. Seria uma coisa mais atlética. Mais atlético pra parte física, né? Porque como a ideia não é ser treinado já desde criança, ter um bom considerável em acrobatics, athletics, até um pouco de percepção pra poder perceber as coisas rápido, pra tentar agir. Seu personagem ele vai ter força alta, alguma coisa assim? Eu pretendo. Não muito, mas sim. Legal. Nesse grupo, tipo, tava tentando ver quem que ia... Se alguém ia acabar se especializando em algum tipo de atributo ou não. Tipo, eu tava em dúvida quem que ia pegar força, no caso, aqui. Então, é que a ideia do personagem, como o poder dele é meio que simples, eu tô pensando na... No efeito contra ele, ser até que forte. Eu tô pensando em focar ele mais pros atributos físicos. Se ele literalmente ser uma pessoa que treinou a moda antiga mesmo, mais com atributos físicos do que mentais, ou um poder super forte ou roubado, eu tô mais pensando nele na parte física mesmo. Legal. Eu provavelmente vou pegar stamina e alguma coisa de força. Porque a ideia do meu personagem é que ele absorveu alguma coisa
além do túmulo também, sabe? Ele tem um... como se fosse mais uma passiva dele. Aí não seria um poder, seria os atributos mesmo. Não. A skill vai pegar só uma? Não, a skill vai pegar várias. É que, tipo, não sabe se... Se alguém vai pegar alguma coisa mais específica, sabe? Se alguém vai saber pilotar nave, etc. Como mais ou menos o seguinte, mais ou menos o seguinte, Caio, porque eu tava imaginando, né? Pro meu personagem, falaram. Eu não sei como vai ser os pontos ainda, não entendi ainda como é que vai ser a distribuição, não sei quanto vai sobrar. Mas mais ou menos assim, vamos supor, como existe o vínculo do meu personagem com o espírito, né? Ele teria vamos supor, ele teria alguma força, não seria algo excepcional. É aquilo que a gente já falou, tudo dentro dos limites humanos, entendeu? Uhum. Mas que talvez não aparentasse pra ele, entendeu? Entendi. Ele seria tipo isso, um cara mais mirradinho. Isso pode ser também trabalhado com poderes. Tá. É que tipo, tem uma diferença, tipo, o sistema permite muita coisa, mas nesse set, né, tipo, você não vai ter super força e, sei lá, tipo, cuspe fogo, sabe? Seria dois poderes completamente separados, sabe? Aqui não, um poder compreendi. Só. Eu compreendi. Não era essa a ideia, não. Sim, não, eu acho que eu... Humanamente fazível. Beleza. Bem, posso passar, Fal? Ou vocês querem discutir mais perícias? Posso passar? Pode. Bem, vantagens. Cara, vantagens são coisas que vocês, por serem heróis, conseguem fazer que pessoas normais não conseguem. Então, vantagens modificam um pouco ataques, defesas, te dão coisas a mais que vocês conseguem fazer. São todas coisas mundanas ainda, não tem nenhum poder aqui, então podem pegar vantagens à vontade. Elas vêm em quatro tipos diferentes: combate, que é as coisas a combate, sorte, que manipulam rolagem de dados e coisas assim gerais, que são qualquer outra coisa, e perícias, que diferem perícias. E assim como perícias, assim como atributos, assim como poderes, algumas vantagens, não são todas, têm graduações. Então eu posso ter, por exemplo, iniciativa aprimorada 2. Então em vez de ganhar mais 4, eu ganho mais 8 iniciativa. Posso ter, por exemplo, qual a outra aí que tem? Ataque preciso 4, por aí vai, sabe? Ou um só. Então, eu não vou entrar em detalhes, porque tem muita vantagem no sistema, você tipo, tem que olhar lá, no livro mesmo, ou no SRD. Tem até os defensivos, que no caso o Defensive Rule, que aumenta o... Isso, isso. Dodge, se não me engano. Acho que uma boa gastar... é o Defensive Rule, que acho que você consegue aumentar. Isso, isso. Não tem como você aumentar ponto de de toughness sem gastar vantagem ou poder, só com isso tipo. Então tem uma vantagem que faz isso, e por aí vai, sabe? Bem, poderes, que aí quando o sistema começa a ficar complexo, na verdade, né? Aqui são Kirks, cada um tem, vocês têm um Kirk. E quando a gente for ver a questão de custo, você vai ver que os poderes, eles têm um custo básico por graduação. Você pode ter, por exemplo, eu tenho um poder, sei lá, dano. Você tem um golpe que dá dano. Tem graduação, pode ser dano 1, dano 2, dano 3. Tem um custo básico por graduação do poder. Mas você pode alterar o poder para deixar ele mais forte ou mais fraco. Você pode colocar extras nele que deixam ele mais forte ou mais versátil, que aumentam o custo base dele, né? Então, ao invés de custar 2, custa 3, por exemplo, por graduação. E defeitos, que ao invés de deixar ele mais forte, ele mais fraco. Você consegue, tipo, manipulando o preço do poder. E também tem os modificadores planos, que eu acho que é... Como chama isso, né? Flat modifiers, em inglês. E são modificadores que vão no final do preço dele. Não são no meio da graduação. Então eu posso ter um poder que custa 2 por graduação. Coloco um esse que aumenta pra 3 e ganho por 4 graduações, em total 12. E coloco um modificador plano de mais 1, fica 13. Entendeu? Muito complexa a matemática. Não, acho que tá ok aqui. E assim, os poderes aqui no sistema é baseado em duas coisas: nos efeitos, que são uma lista de coisas enormes que você consegue fazer com eles, dano. Infligir ferimentos, infligir penalidades, coisas assim. E descritores. Costela, você tá com um pouco de retorno aí, pra dar uma baixada no seu áudio. E agora? Fala, alô, acho que resolveu. E modificadores, e descritores que estão dizendo o que é o seu poder. Por exemplo, o poder do Peppa, por exemplo, tem um fantasma que ele tem lá. Cara, aqui não é feito, o efeito vai causar força, vai causar dano, etc. Mas por ser um fantasma, você vai colocar Ghost, descritor nele, pra saber que é um fantasma. Uhum. Poder do Ricardo, ele vai lá, por exemplo, tirar o braço da pessoa. Isso vai ser um poder de, um efeito de, como que chama? Você pode, o descritor vai ser basicamente, tipo, coisas que, palavras que você pode usar pra descrever o seu efeito, né, o que tá acontecendo. Isso pode colocar ele em certas perspectivas. Então, o ataque
do Costela lá, de Costela, né? Que vai cortar membros. Então, tipo, tu pode colocar, tipo, descritor físico. Então, por exemplo, não funcionaria em alguma coisa ghost, talvez. É, por exemplo, você tá usando um poder que, sei lá, lança chamas. E, tipo, o descritor dele, por exemplo, seria fogo. Alguma coisa assim. Aí os descritores vão... Não vão causar problemas, mas você tem que seguir um certo sentido. Então, talvez chamas, por exemplo, embaixo d'água não funcionariam, sabe? Sim. Ou talvez, tipo, gelo embaixo d'água seria muito mais efetivo que o normal. Então, você tem que pensar, tipo, não é desvantagem do fogo você não conseguir usar embaixo d'água. Inclusive, talvez, dependendo do seu poder, você até consiga. Você até consegue esquentar a água, coisa do tipo. Mas, é mais pra... Que nem tá falando o nome, é um descritor. É pra colocar... Dizer como seu poder é, né? Não como ele funciona. Que desse sistema aqui, diferente da terceira edição, os poderes são bem mais diferentes. Tem os efeitos, que é o que ele faz, mecanicamente falando, sabe? E como ele é, como ele se parece, qual é a natureza dele, são os poderes que definem. Então, meu poder é causar dano. Então, tem um poder chamado dano, um efeito chamado dano. Ah, o dano é do quê? É fogo? Ah, então coloca fire nele. Ah, ele é gelo? Coloca ice nele. Ele é, sei lá... Um golpe de espada? Você pode colocar um físico, sabe? São várias... Ah, não, um ataque de energia. Aí vai. Todos eles são dano, mas os escritores vão colocar eles em certas perspectivas diferentes. Então, um poder pode fazer mais de uma coisa, então? É, tipo, tem um poder que pode fazer mais de uma coisa, mas esse é o efeito. O descritor é tipo, como são. É a mesma coisa, só que descrita de maneiras diferentes. Você cortar alguém e você dar. Você botar fogo em alguém, você vai causar dano do mesmo jeito. Entendeu? Mas são coisas diferentes que você pode se proteger de maneiras diferentes, por exemplo. Se você tiver uma. Existe a mecânica, que é o efeito dele, que você vai comprar, vai gastar pontos, e a natureza dele, que é o descritor, sabe? Dizer o que seria, ele é. Seria um fluff, vamos dizer assim. É um fluff. Só que é um fluff que interfere, entendeu? É. Situação. Você não precisa ficar muito preocupado assim, tipo, nossa, então. Se eu tenho um negócio assim, eu vou ter, tipo, uma desvantagem? Não. Sabe? Só que a gente pode colocar certas coisas como, tipo, pode ser mais fácil de conseguir, outras não, sabe? Então, você queria falar, tipo, o meu poder de golpe, na verdade, é uma técnica que eu aprendi, sabe? Tipo, punho supremo de Azura, por exemplo. Sabe? Tipo, você não vai conseguir botar fogo em alguma coisa com o punho supremo de Azura. Mas... Você pode quebrar coisas, pode quebrar pessoas, objetos. Enquanto um ataque de fogo, por exemplo, que nem eu falei, vai dar dano do mesmo jeito. Mas você não quebra as coisas, você queima elas. Bem, continuando aqui a parte de poderes. Todos vocês vão ter que ter descritor dos poderes, porque tipo, não faz sentido ter, não ter descritor. Então tem que ter alguma coisa pra descrever o que ele é, sabe? A gente vai inventar, se for o caso, mas tem que ter alguma coisa a descrever. Isso é bem aberto, sabe? Você pode... Uhum. Tem uma lista Tem uma lista, eu vou mostrar daqui a pouco o que são, mas tipo, vocês podem fazer o que vocês quiserem, não precisa seguir eles exatamente, mas tem. Alguns outros escritores podem entrar também, mas... Nem tipo, às vezes, por exemplo, o efeito Ghost, por exemplo... Alguma coisa espiritual, já, magia... Escritores, a gente tá aqui já. É. Então, cara, aqui tem exemplos de escritores. Então, elementos como fogo, terra, planta, água, weather, energia, ácido, química, cósmica, darkness... Fenômenos, cores, dimensões, sonhos, entropia, memes, falando memes aqui no meio. Uhum. Por exemplo, eu sou um alienígena, então meu poder é alien. Então eu coloco lá alien. Não, eu sou, sei lá, eu sou um clérigo, então eu coloco divino. Ah, eu sou um mágico, eu coloco magic, coisas assim. Todos vocês, os poderes têm Kirk como descritor, tá? Que algum posso falar, todos têm Kirk de poder. Isso é que mais natural aqui do sistema. Kirk, pelo menos, né? Pelo menos Kirk. É o search de vocês. Pode ser que não, pode ser que seja um device, pode ser tecnológico também, você pode ter um dispositivo lá. Essa é uma diferença importante, né? Tipo, que às vezes, por exemplo, tipo, você consegue voar, mas como que eu consigo voar? Não, na verdade eu tenho uma mochila de voo. Sim. Então, isso não é o seu quirk, sabe? Isso é realmente um dispositivo, é o tecnologia, sabe? Uhum. Então tem esses descritores, vocês conseguem colocar os poderes pra dizer o que eles são. Isso pode afetar, por exemplo, que se vocês lembram no anime, tem lá o professor lá que consegue dar disable em quirks. Então, se seus poderes têm um descritor quirk, eles são afetados, mas se tem um descritor tecnológico, por exemplo, não. Então, é que tem uma variação de poder, que é uma habilidade que você consegue colocar nos poderes, eu não sei.
como seria, que tipo é o poder nativo. Que é uma coisa não, isso, que... isso aí é uma coisa, tipo, natural mesmo. Ah, então. Então, por exemplo, um fantasma, ele é sempre um fantasma. Sim, é uma não coisa que tá sempre presente no, nos personagens, sabe? Não poder. Então, tipo, uma criatura grande, por exemplo, um dinossauro, não é que ele, não é que ele tem um poder de ficar gigante. Não, ele é naturalmente gigante, sim, sabe? Então, é, é que essa é uma variação que você consegue colocar nos poderes. Aí, tipo, teria que ver como eles seria poderes, poderes inatos, tem que fazer isso também. É, mas, mas aí tem que ser uma coisa, tipo... muito natural sua, sim, sabe? Que... não, e, seria, e se for... não seria o Quirk, na verdade, seria alguma coisa é, diferente. Então, esse que é o problema. Aqui, acho que não teria como fazer isso. Sim. Tipo, algum... se... tem algumas coisas que você pode fazer, mas acho que talvez aí não seriam poderes, seriam mais, tipo... você pode colocar como benefício, alguma coisa assim, sabe? Então, por exemplo, tipo, a pessoa é, tipo, meio planta, sabe? Você sim, não tem nenhum poder que coisa é isso, mas você pode dizer assim, tipo, ah, porque eu sou planta, sabe, talvez, tipo, eu sou meio planta, talvez certas coisas podem me afetar melhor ou pior, sabe? Não é um poder isso, faz parte do meu quirk, que, pra tá, controlar árvores, por exemplo. Mas é, por não... exemplo, aquela, aquela garota, exatamente, que tem poder de controlar as plantas lá no anime, tipo, ela, aparentemente, tem parte do corpo dela que é... o cabelo é um, dela, é. É, um cabelo, é, é uma então, coisa de planta. É. Então, tipo, por exemplo... por mais que o quirk dela talvez seja controle de planta, tipo, ela tem alguma outra coisa nela que faz ela ser daquele jeito, que mesmo que o cara anulasse o quirk dela, talvez tipo, o cabelo dela continuasse daquela maneira. É, então, mas aí, tipo, pra um poder ser natural, é, tipo, innate, né, que eles chamam aqui, não, nativo, aí ele, tipo, ele teria, teria que dar o benefício dele, tipo, algum poder, sabe? Tipo, sim, ah, eu sou naturalmente gigante, então, tipo, eu vou ser sempre grande, sabe? Não é que eu... tipo, fui modificado, mas não, tipo, é a minha natureza ser grande. Mesmo que você desabilite meus poderes, tipo, ser grande não é o meu poder, é parte de mim. Uhum. É por isso que eu falei que aqui é um pouco complicado. Você pode, como eu falei, você pode dizer que algumas coisas, o seu poder te altera, que te pode trazer alguma vantagem em certas coisas, mas não é um poder. Então, por exemplo, às vezes a mulher planta lá, tipo, ah, ela não precisa comer, ela faz fotossíntese. Sabe? Uhum. Tipo, ela pode ser afetada por várias coisas diferentes, igual um ser humano normal. Mas por, e, o poder dela de controlar plantas fez ela transformar os cabelos delas em planta, então ela pode fazer fotossíntese. Você pode chamar isso de um benefício. É, existe um poder que eles chamam de feature aqui na, em inglês. Que é exatamente isso. É uma coisinha pequena que vai ter, dar vantagem muito mínima pra você de vez em quando. Você pode colocar esse tipo, isso aí, sabe? É, não precisa ser necessariamente de vez em quando, mas não é exatamente um poder, que nem tipo, ser rico. Embora pode te dar poderes, né? Fala, não é uma Batman, coisa cara, que. É, então. Não é uma coisa que você pode, tipo, anular, contra-atacar, sabe? Tipo, é dinheiro, entendeu? Então, você tem que prestar atenção nisso, sabe? O que é o poder e o que é talvez alguma coisa que, nossa, talvez por tipo, você ser meio. Se transformar em fantasma, talvez alguma coisa você tenha. Mas não é. Sim. E aquela coisa também, tipo, é uma coisa que só funcionaria se você tivesse naquela forma também. Então não é uma coisa que vai estar sempre presente, não seria uma coisa inata. Exatamente. Beleza. Bem, algumas coisas de poder. Todo poder, todo efeito, na verdade, né? Ele tem uma ação, que é o que você vai usar em termos de jogo pra fazer aquele poder. Pode ser uma ação padrão, de movimento, livre, uma reação ou nenhum. Um alcance, é pessoal, funciona só em mim. É corpo a corpo, vai ter que estar a distância de toque da pessoa. É a distância, posso partir de longe. É percepção, se eu tô vendo a pessoa ou ela tá me vendo, funciona o poder. E depende da graduação, às vezes, tipo, acerta tantas pessoas pela graduação e por aí vai. A duração dele, alguns são instantâneos, por exemplo, uma rajada de fogo é instantânea, sabe? Tipo, usou, acabou. Concentração, tem que ficar se concentrando pra conseguir usar, né? Gastando sua ação padrão pra usar. Sustentado, você tem que, tipo... você gasta ação nível pra sustentar ele, mas tem que estar gastando, sabe? É, por exemplo, se você ficar inconsciente, você não consegue sustentar ele mais, ele perde, para de funcionar. Contínuos continua por um tempo indefinido até acabar, e permanente é tipo, pra sempre, cara. O poder foi pra sempre. E todo poder, ou quase todo poder, que afeta alguém, ele exige um teste da pessoa resistir. Pode ser esquiva, pode ser fortitude, pode ser vontade, e por aí vai. Outros dois conceitos importantes de poder é o contra-efeito e o poder alternativo. Vamos supor que, sei lá, eu jogue uma rajada de fogo em vocês. Vocês podem tentar usar um poder de vocês pra contra-atacar o meu efeito. Então, sei lá, o poder do Trax de, por exemplo, jogar um da Sonic. Eu jogo uma rajada de fogo em vocês, o Trax joga uma rajada de onda Sonic em mim. A gente faz um teste pra ver quem tipo, tem mais efeitos, aí mais vibração. E se você vencer, você cancela meu fogo.
por exemplo. É isso que eu tava em dúvida, assim. Tipo, então eu teria que definir meu poder como defensivo. É isso? Ele não. Só teria esse tipo? Não, nesse caso, é tipo... Vamos dizer assim, você tem uma onda sônica, sabe? Mas talvez a sua onda sônica possa ser usada de uma maneira um pouco mais criativa. Então, por exemplo, eu não sei se funcionaria, por exemplo, com um negócio de fogo. Mas vamos dizer que o cara tá usando uma coisa mais física, tipo... Um projétil, gelo, tipo... Uma coisa que é facilmente quebradiça, sabe? Tipo, tô usando gelo pra atacar vocês. Criando um monte de estacas de gelo pra atacar vocês. Talvez você usar o seu poder, que tipo, você cria uma onda sônica, então você pode dizer que vai, sei lá, a onda sônica vai quebrar o gelo, sabe? Antes que ele atinja vocês. Por exemplo, não quer dizer que seu poder é defensivo, mas você vai estar usando ele de uma maneira que, tipo, é a maneira normal dele, mas contra essa determinada ação ela vai ter um efeito diferente. Ah, por exemplo, mas ele não tem um tipo específico, assim? Não tem que colocar? Ah, ele tipo, seria... defesa ou ataque? Não, ele normalmente vai ser um poder de ataque. Vai ter isso. É, mas se você, por exemplo, tipo, é um ataque, eu tenho um grito sônico, sabe? Você vai causar dano, sim, tipo, você vai gritar uma área... Por exemplo, um grito sônico que serve como ataque, mas eu posso usar como defesa. Exato. Isso? Se, por exemplo, dependendo da situação. Por exemplo... Porque meu poder... Às vezes você fala justamente isso, sabe? Meu poder, sabe? Será que eu poder usar o meu som pra quebrar o gelo, sabe? Que negócio de frequência, sabe? Pô, só que aí tem uma desvantagem, é isso? Não, deixa eu explicar o próximo conceito primeiro, que eu acho que é mais fácil. O contra-efeito é, o cara usou um poder em você, você pode tentar usar um poder seu, que faça sentido naquela hora, pra contra-atacar aquele poder dele. Então, fogo contra fogo funciona, gelo contra gelo funciona, fogo contra gelo funciona e coisas assim. Tem que ver a descrição dele. Mas nesse caso, você teria que preparar uma ação pra isso, ou... Isso, tem que preparar a ação, tem que estar pronto pra fazer isso. Ou pode gastar um ponto heróico pra contra-atacar na hora. Mas, tipo, o princípio é contra-efeito, tem que estar preparado pra isso, sabe? É tipo Dead Spell Magic em Pathfinder. O cara toma magia e vocês falam que o Spell Magic cancela. E o outro conceito que é mais importante ainda é poder alternativo. Vamos supor que você tem um poder, por exemplo, ondas fônicas. Você pode usar ele de várias formas diferentes. Você pode usar para um ataque, literalmente. Você pode usar ele para, sei lá, se funcionar e andar mais rápido. Você pode usar ele para várias coisas. Você pode usar ele para voar, por exemplo, talvez. Ao invés de você ter vários poderes diferentes lá, você tem um poder só com usos alternativos para ele. Entendeu? Qual é a vantagem disso? É mais barato. É mais barato fazer isso. É porque assim, o poder alternativo é um efeito que você consegue fazer com o seu poder. Não uma coisa que de repente você consegue criar, sabe? Porque de repente faz sentido aquilo, sabe? E é como uma coisa que você, quando tá usando também, você não consegue usar o seu poder original. Então, por exemplo, o carinha lá que tem explosões de fogo. O poder original dele é poder explodir as coisas na mão dele. E tipo... Um poder alternativo que ele usa constantemente é utilizar esses mini bursts de explosões pra sair voando por aí de vez em quando. Só que enquanto ele tá fazendo isso, ele não consegue atacar, por exemplo, senão ele cai. É o mesmo poder, só usando de maneira diferente. Ele usa diferente. Uma coisa é você usar, por exemplo, as suas ondas sônicas pra criar uma barreira. A minha onda sônica realmente cria uma barreira que qualquer coisa física é impedida de me acertar. Isso é uma coisa. A outra coisa é você falar, não, tipo, eu crio ondas sônicas. Nesse caso, tipo, o cara tá usando gelo pra me atacar, será que eu não poderia, tipo, usar o meu poder? Igual, em vez de você vai estar usando ele da mesma maneira, sabe? Tipo, como se ele fosse dar dano, como se ele fosse fazer o que ele normalmente faria. Mas, pra ter um efeito com uma coisa diferente, você faz um contra-efeito. Então, por exemplo, se você for pensar no Pathfinder, por exemplo, é a contra-mágica. Você vai dar cast na Fireball porque o seu adversário tá jogando uma Fireball. Você não vai dar dano, você não vai explodir os caras, mas você vai anular a magia dele, entendeu? Então, você pode usar o seu poder mais ou menos da mesma maneira. O efeito dele, uma fireball, é explodir e destruir coisas. Mas você pode alterar ele nesse caso, porque... olha, o som... ele tá atacando com vidro, por exemplo. Porra, som destrói vidro. Faria sentido você fazer um counter. Entendeu? Uma coisa é o contra-efeito, é usar o seu poder para tentar cancelar outro, tipo, dinamicamente, dessa maneira que você está fazendo. O outro é o poder alternativo, é realmente ter usos diferentes do seu poder já predeterminados. Uhum. Então você consegue dar, olha, meu poder, tipo, por exemplo, eu uso o som da Sônica para causar dano, é o poder básico. Ah, mas eu quero fazer outro poder para fazer, por exemplo, voar. Aí você coloca outro ponto nele e consegue se jogar para cima e voar. É uma maneira de você ter outros tipos de poderes, mas que estão relacionados ao seu, pagando menos. Só que quando você está utilizando esses outros poderes, você não consegue utilizar o outro ao mesmo tempo. Por exemplo, se você não conseguiria voar e atacar, então você teria que escolher um ou outro.
ataque. Beleza? Custará, acho que tá um pouco de chuteado aí. Não importa a sua visibilidade. Alguma coisa desse tipo. Bem, agora a gente já passou piorou? Por praticamente... Acho que piorou, não sei. a gente passou por praticamente quase tudo no sistema, só complicações. Aí tá, acabou quase tudo. Parte complicada é uma das mais fáceis. Bem, vou pro ponto de poder primeiro, né? Basicamente. Peraí que me perdi. Onde eu estou? Pontos heróicos, tá. Tá, pontos heróicos são um pequeno pool de recursos que vocês têm pra fazer coisas diferentes. O que vocês podem fazer com ponto heróico? Mudar uma cena, por exemplo. Melhorar uma rolagem. Inspiração, por exemplo. Eu não sei o que, por exemplo. Que ele tá a cena. Ah, putz, eu tô aqui e eu queria muito encontrar um escudo, cara. Tem um escudo aqui, mestre? Mestre, fala lá. Gasta ponto heróico que tem. Aí, beleza, você gasta ponto heróico e pega um escudo. Ah, tá, achei um escudo aqui no lixo. Você tá andando assim. Putz, eu preciso muito encontrar... Sei lá... Tô no esgoto, eu quero muito encontrar uma escada pra subir, pra sair daqui. Tem uma escada aqui, mestre? Gasta ponto heróico que tem. Você pode usar ponto heróico pra colocar coisas na história que não existem a princípio. Ah, beleza? Pelo menos coisas que, tipo... Pode tirar também, sim, né? Tipo, pode tirar também. É, eu quero me perder no... Tipo, eu quero ir pro esgoto, sabe? Mas eu quero ir pra uma parte do esgoto em que os inimigos não consigam fugir, sabe? Então, é pra atrair todo mundo junto. Então, você edita a cena pra dizer, tipo, olha, nessa parte onde eu tô não tem nenhuma escada pra pessoas fugirem. Eles vão ficar presos aqui comigo. Então, esse é um dos usos dele, um dos usos mais legais. O outro é melhorar uma rolagem. Putz, eu rolei um dado, eu rolei muito mal. Aliás, isso é rerolar, né? Você pode gastar um dado pra ter mais bônus na hora de rolar. Eu não lembro qual que é a regra de cabeça. É, tem uma coisa específica aqui que, se eu não me engano, tipo, na hora que você rola um teste de novo, se você rola, se o seu reroll for meio ruim, você pode assumir que o seu dado, na verdade, tirou um valor específico em vez de... É, uma coisa assim, um 10, eu também não lembro como é que funciona. Mas tem uma regra, por exemplo. Tem uma regra pra isso. Inspiração é, putz, a gente tava fazendo uma investigação... E, tipo, tudo é beco sem saída, não sei o que fazer, não sei resolver esse problema, não sei como lidar com isso. Você gasta um ponto heróico e você tem uma eureka, uma inspiração. O mestre te fala o que você pode fazer, sabe? Te dá uma inspiração com o mestre. É basicamente isso. Putz, eu não sei o que fazer nessa situação. Gasta um ponto heróico e o mestre te dá uma dica, assim, uma killer dica. Outra uso é contra-atacar um efeito instantâneo. Então, por exemplo, eu não tô preparando ação pra conseguir parar a rajada de dinheiro do cara. Mas se eu gastar um ponto heróico, eu posso, com uma reação, gastar meu poder pra fazer isso, entendeu? Vai usar poder fora da hora. E recuperação, tem uma série de coisas que você está machucado, quebrado, etc, você pode gastar ponto heróico pra recuperar. Você pode, tipo, voltar de status ruins. Vocês têm um ponto heróico por sessão que vocês começam. O Ricardo começa com dois porque ele fez aniversário hoje, tá, gente? Então ele tá ganhando a mais de presente aí. E pra cada complicação sua que aparecer na história e atrapalhar você naquele momento, você ganha mais um ponto de heróico pra usar. Então vamos supor que você é cego, você é o demolidor. Só ser cego não te dá problema a maioria das vezes, porque você tem um monte de outras situações que te deixam de boa. Mas enfrentando um inimigo que, por exemplo, não faz barulho, etc, que aí seria uma complicação pra você ser cego, você ganha um ponto heróico. Entendeu? Ou então se você é uma pessoa normal e de repente te deixam cego. Sim, também. Tipo, então, não alguma coisa, tipo, não um poder, um efeito, mas tipo, o mestre determina que você de repente tá cego, por algum motivo específico, aí você ganha um ponto heróico. Porque, por exemplo, alguém chegar em você e usar um poder que obscurece a visão, não é uma complicação. O mestre chegar pra você e falar, olha, você vai ter que lutar numa situação onde a sua visão vai estar ruim, aí é uma complicação. Basicamente ele isso. Ele tá te forçando a falar assim, olha, não tem jeito, você vai ficar com a visão complicada, sabe? Mas toma aí um ponto heróico pra dizer, tipo, olha, você tá realmente... Aqueles momentos, assim, sabe, bem dramáticos, vamos dizer assim. O mestre pode dar complicações. Ou então você pode usar a complicação do próprio personagem, né? Por isso que a gente tava mexendo lá, tipo, a questão de motivação, né? Ah, eu quero fazer tal coisa. Olha, mas se você fizer tal coisa, vai complicar você em outro momento, sabe? Tipo, ah, você quer ter reconhecimento... Mas você vai fazer uma coisa que vai... Tipo, as pessoas vão te ver do jeito oposto do que você gostaria, sabe? Em vez de ser um herói, eles vão te olhar como um vilão, sabe? Isso é uma complicação. Então, sempre que a complicação de vocês aparecer em jogo, vocês ganham um ponto heróico. Vocês têm que ter pelo menos duas complicações. Uma é a motivação que vocês escolheram, e mais uma, que pode ser outra motivação que vocês quiserem, ou outro exemplo. Por exemplo, acidente.
Tipo, eu causo acidentes perto de mim sem querer, sabe? Tipo, eu sou desastrado ou tenho um espírito atrás de mim fazendo problemas e tal. Dependência ou vício, você é viciado em alguma substância proibida que dá os seus poderes pra você. Ou você é cego, quer deficiências, tem um inimigo que pode atrapalhar você. Eu outro RPG, eu peguei um que era interessante. Toda vez que um aliado rolava um ataque, era direcionado a mim. Nossa. Era azarado. Dá pra ser uma coisa assim. Então, a fama, por exemplo, fama pode ser uma coisa boa, mas pode ser uma coisa ruim. Você quer fazer uma missão, por exemplo, encoberta, mas tem os paparazzi em volta de você e por aí vai. E tem todos os exemplos aí de coisas que podem atrapalhar ou não. Então você tem que ter pelo menos duas. Uma é a motivação que já escolheram, e mais uma qualquer. Pode ter mais de gente. Não exagera muito também não, para umas quatro assim, né, no máximo bom, de complicações. Sempre que ela aparecer em jogo, né, e atrapalhar você de alguma forma, te colocar em uma situação complicada, você ganha um ponto-herói. Uhum. Beleza? Uhum. Então, não vou pedir escolher agora, mas podem escolher já o que vocês querem pegar aqui, não se preocupem. Tem uns 10 já. Vem ter tudo os 10 que vou colocar de complicação já, imagina, não é tão difícil. E, finalmente, chegamos à última coisa que os personagens têm, que é o esforço extra ou plus ultra. Esforço extra é quando você dá mais de você mesmo, sabe? Quando você se esforça ao máximo, além do que você deveria fazer. Quando você faz isso, você ganha um status de fatigado. Tá normal, né? Sem fatiga não, e fica fatigado. Se usar de novo, você fica exausto. Se usar mais uma vez, fica incapacitado. Então você vai fazendo cada vez mais força, mas tirando mais de você mesmo, vai ficando mais fraco ao longo do tempo. Você tá... vai fazer uma coisa extraordinária e fica fatigado. Faz uma coisa mais ainda, exausto. Mais ainda incapacitado. Vai piorando o seu nível de fadiga. Até você ficar desmaiado e daí não faz mais nada, né? Beleza. O que você consegue fazer com Luz Ultra, com Força Extra? Ganhar uma ação padrão a mais. Então, todo turno você tem uma ação de movimento, uma ação padrão. Os ultras tem uma ação padrão a mais, né? Pode fazer mais coisas. Você pode ganhar, melhorar um bônus, ou negar, reduzir alguma penalidade sua que você tenha. Você pode aumentar o efeito de poder. Por exemplo, meu poder é dano com efeito 5. Se eu quiser gastar esforço extra, eu posso fazer esforço 6. Então ele fica mais forte naquele momento. Você pode fazer uma façanha de poder. O que é isso? Lembra que tem os poderes alternativos, que são coisas que seu poder faz a mais? Você pode definir? Se você quiser tirar um da manga, assim, uma coisa que você não pensou antes e não gastou ponto por isso, você pode gastar esforço pra fazer isso. Então, putz, meu golpe de fogo é pra causar dano. Mas eu quero que eu use meu poder de fogo agora pra, sei lá, vamos pensar alguma coisa legal aqui. Alguém tá preso no gelo, você precisa derreter ela e... Só que você não quer, tipo, explodir suas chamas e carbonizar a pessoa junto com o gelo. Você quer, tipo, usar o seu calor pra tirar aquele cubo de gelo dele. Então você pode criar um poder alternativo pra fazer isso. Aí você faz e gasta um ponto. Você gasta o seu esforço extra, fica cansado depois disso, mas usa o seu poder pra esse tipo de coisa. Aí. Testes de resistência adicional. Então você tá envenenado, você pode gastar um esforço extra pra ganhar um outro teste pra tirar esse veneno, por exemplo. Você pode tentar novamente algumas coisas específicas, viu? Não é tudo não. Tem que falar no efeito em que é. Você pode gastar esforço pra tentar novamente, mas você tem que ver no poder específico. É bem caso a caso. E você pode usar o esforço para aumentar a sua força ou velocidade por um tempo. Você pode correr mais do que deveria e ganhar um ponto fatigado, ou ficar mais forte e ficar fatigado. Então é para isso que serve o Plus Ultra. É ir além do seu limite, basicamente. Beleza. E agora estamos chegando no finalzinho. Bem, nível de poder. Isso aqui diz quão poderosos são os personagens de vocês. Existe uma escala que vai do 1 ao 20 dizendo qual é o nível de poder da campanha. O recomendado do jogo é 10. Mas o 10 são para heróis já, digamos assim, completos. Vocês ainda são estudantes, vocês estão aprendendo a ser heróis. Heróis completos, mas ainda no começo de carreira, né? É, tipo, já tem todos os poderes dele, mas são inexperientes. Uhum. Tá. Como vocês são ainda novatos, são estudantes, 14 anos de idade, a gente vai começar com nível 8 de poder. Vocês são bem mais fracos do que um herói completo seria. Então, nível 8 de poder, vocês têm 120 pontos de poder pra gastar, pra comprar tudo isso aí que a gente falou. Então, pra comprar um ponto em habilidade, que são os atributos, né, força, agilidade, etc., você gasta 2 pontos de poder pra ganhar um ranking de habilidade. As defesas, você gasta 1 ponto de poder pra ganhar uma defesa. Você só não pode comprar a toughness dessa maneira, viu? Toughness é diferente. Skills, pra cada 1 ponto de poder que você gasta, você ganha 2 pontos de skill pra gastar. Beleza? Vantagem é 1 ponto por skill ou por rank. E poder tem um custo baseado no nível dele, nos extras, flaws, é mais complicado. Tem que olhar o poder específico. Então vocês têm 120 pontos pra gastar e montar o personagem pra vocês. Beleza? Beleza. Beleza.
Então, continuando aqui. Porém, existem algumas limitações na hora de fazer os personagens. A limitação é para deixar os personagens de maneiras assim, equilibrados, não muito estranhos, não muito bizarros. A limitação é baseada no nível de poder da campanha. Como vocês estão no nível de poder 8, então o bônus total de experiência de vocês tem que ser menor, ou igual, na verdade, menor ou igual, não é menor só, que nível de poder mais 10, então 8 mais 10. Então, cara, você não pode ter um bônus de perícia maior do que 18. Isso conta o bônus de atributo, viu, gente? Mais o bônus de perícia. Então, por exemplo, Fighting usa... É uma perícia, é um atributo, né? Que modifica Close Combat. Então eu tenho, por exemplo, 4 de Fighting e 12 de Close Combat. Total 16. Então, esse é o total. Eu acho que o Close Combat e o Ranged Combat são os únicos que não vão entrar na regra de perícia, porque eles vão entrar na próxima regra de bônus de ataque. Sim, também. É verdade. Bela, bem dito. No caso, vai ser basicamente, por exemplo, Stealth. Seu Stealth máximo é 18 nesse nível. Somando tanto o seu bônus de Stealth quanto o seu bônus de perícia Agility. Beleza? Então o máximo que vocês podem conseguir numa perícia é 18. Ataques e efeitos. Todos os ataques de vocês têm uma jogada de ataque, que você tem que colar um dado, somar com bônus pra conseguir passar a defesa do cara. E causa um efeito, por exemplo, dano. Dano é um efeito que vocês podem causar. A soma dos ranks do seu ataque mais os ranks do seu efeito tem que ser menor ou igual que o nível de poder vezes 2. Então, você está no nível 8, o nível de poder máximo é vezes 2 é 16. Então, ataque mais rank tem que ser no máximo 16. Pode ser equilibrado. 8 de ataque, 8 de efeito. Então, tipo, eu ataco com mais 8 e meu dano é 8. Entendeu? Ou 10 de ataque, 6 de dano e coisas assim. Normalmente, você sempre parte mais... Da divisão igual mesmo, sabe? Então normalmente vai ser 8 e 8. Você vai ter 8 de ataque, 8 de dano. Outras coisas você pode, né? Tipo, tem ali embaixo esquiva, vitalidade. Você pode ter 8 esquiva, de vitalidade. Normalmente você, tipo, aumentar um pra baixar o outro é o que eles chamam de trade-off. Né? É. Você vai estar, tipo. Por exemplo, se você quer ter mais ataque e menos dano, você nunca vai passar do dano, mesmo que normalmente as pessoas poderiam ter até 8 aqui. Então, você, tipo, você só vai ter até 6, por exemplo, só que você vai ter 10 de ataque. Então, é uma coisa que vocês têm que... vocês podem tentar equilibrar também. Bem, e aí tem também as defesas, né? Basicamente assim, esquiva e vitalidade juntas tem que ser menor que 16 também. E a parar e vitalidade também tem que ser menor que 16. Então, esquiva e aparar não tem nenhuma relação entre elas. Pode ser, tipo, a vontade e a relação entre elas. Mas junto com a vitalidade, né, elas têm que ter essa relação. Basicamente, ou você aguenta bem os golpes, ou você se desvia bem dos golpes. Basicamente isso. Ou você é resistente pra caramba, ou você é bom pra evitar os danos. Seja com esquiva, seja com dodge. Exatamente. E fortitude mais vontade, que é física e mental, também, soma dos dois, tem que ser menor que nível de poder. Isso são as limitações na hora de criar o personagem de vocês. Beleza? Olha, agora eu tenho um monte de coisa relacionada a combate que eu acho que eu não vou passar por elas, porque eu acho que é muita coisa. Eu acho que já tá bom de regra. Depois alguma coisa eu faço um vídeo explicando pro pessoal. É, tipo, mais fácil a gente fazer um regra de combate num combate. É, depois a gente faz alguma coisa assim. Beleza, agora eu expliquei tudo o que precisa pra criar personagem de vocês. E vocês podem criar e qualquer dúvida que vocês tenham, vocês podem mandar pra gente. Quem tiver ideia de personagem pode atirar as dúvidas, quem não tem, fala que a gente dá uma mão aqui. Ataque, crítico e recuperação de dano, isso é importante. Beleza, ataque é, pega um dado de 20 faces, rola com o seu bônus de ataque e compara com a defesa da pessoa, que provavelmente vai ser parry ou dodge. Na maioria das vezes, pode ser coisas diferentes, mas a maioria é os dois. Se passar, é porque você acertou a pessoa e agora a pessoa tem que resistir ao seu efeito. Então vamos supor que você tem um efeito de dano, basicamente. Então a pessoa tem que fazer um teste de vitalidade para resistir ao seu efeito. Qual que é a dificuldade do teste? É 15 mais o seu rank em dano. Vamos supor que você tenha, por exemplo, 8 em dano. Então a sua dificuldade para resistir ao seu ataque de vitalidade é 23, né? 15 mais 8. Então a pessoa rola o teste de vitalidade dela e tem que passar no seu teste. Se ela passar, ela consegue absorver completamente o seu dano, não toma nada. Se ela falhar, ela começa a ganhar 1 de vitalidade em todos os testes de vitalidade dela para absorver dano daqui para frente. Então ela começou a ficar menos resistente. Basicamente. Se ela falhar por 5, que é o segundo grau de falha aqui, tá vendo? Ela também pega a munipanalidade pra resistir a futuros danos
e ela fica dazed ou atordoada até o próximo turno. O que significa? Ela tem uma ação padrão ou de movimento só. Ela ficou machucada e não consegue se mexer direito. Se ela falhar por 3 graus de falha, por 10 ou mais, basicamente, ela tem menos 1 também no teste, e ela fica staggered, que outro digo cambaleando, pra sempre, até curar, né? Não é que ela fica pra sempre até curar. Staggered é, você também tem uma ação de movimento ou padrão só, uma ação por turno só, não tem as duas, mas, e você anda metade do movimento só, anda bem menos. E se você falhar por 4 graus de falhas, ou 3 graus duas vezes, você fica incapacitado, você desmaia, simplesmente. Então, é diferente, não tem ponto de vida nesse sistema. Então, eu te ataco, você resiste meu dano. Resistiu, beleza, bala pra frente, não funciona nada. Não resistiu, você começa com uma penalidade. Penalidade, penalidade. Até que chega um momento que você falha por muito e cai inconsciente. O golpe é tão forte que te derruba. Mas tem a questão do is dying também, não tem? Se a pessoa tá morrendo, alguma coisa assim. Se você for incapacitado e sofrer dano, você começa a morrer. Se você estiver morrendo e sofrer dano, você morre. Basicamente. É. Mas isso já é bastante... mais pra frente. Primeiro episódio, né? Primeiro episódio, todo mundo morre, né? TPK. Como que funciona o crítico nesse sistema? O crítico de combate, né? Bem, se rolar um 20 natural, ou se tiver o talento que melhora o crítico, né? O 20 natural é acerto automático. Se, além de acertar, o resultado for suficiente pra acertar o inimigo, às vezes não é, se o cara for com muita defesa, você dá um crítico. O que faz o crítico? Você aumenta em 5 a dificuldade pra resistir ao efeito seu. Então, dano, por exemplo, eu tenho 8 de efeito dano e dou um crítico no meu ataque. Então vai ser o meu 15, que é o normal, mais 8 do meu dano, mais 5 do crítico. 28 de dificuldade pra resistir. Bastante coisa. Na prática é como se você tivesse adicionado 5 no seu teste. 5 no seu dano, basicamente. Isso. Ou então, você pode escolher que o seu ataque, além de fazer o dano, faça um ataque adicional. Por exemplo, eu tenho o efeito dano, então eu vou dar um soco no cara e causo dano. Rolei um crítico. Eu posso colocar junto o efeito de, por exemplo, sei lá, deixar o cara imobilizado, coisa assim. Eu tenho um soco tão forte que quebra a costela do cara. Então, você tem um efeito adicional junto com o seu dano. Na hora, você fala e dá esse efeito. Ou então, você pode usar ele como se fosse um poder alternativo. Sabe aquele negócio tipo assim, de poder? Que você gasta esforço extra pra usar? Você dá um crítico, você pode fazer um esforço extra sem gastar o esforço extra. Então, pode fazer um poder alternativo sem gastar nada. Então, crítico tem essas opções aqui. Ou é mais forte... ou faz algo a mais, ou faz uma coisa completamente diferente. E, pra se recuperar do dano, esse sistema é bem fácil de recuperar do dano. A cada 1 minuto de descanso que vocês têm, vocês começam a remover penalidades que vocês têm, da pior pra menor. Então, se você está incapacitado, 1 minuto de descanso você desincapacita, volta a ficar apenas cambaleando. Tá cambaleando, 1 minuto depois fica atordoado. Tá atordoado, 1 minuto depois não tá mais atordoado. E a partir daí, pra cada minuto a mais que você tem de descanso, você começa a tirar esses menos uns. Então imagina que esses menos uns são aqueles tipo, machucados do Janine, que vai ficando sujo, sabe? É pensando em penalidade da sua recuperação. É basicamente isso. Beleza. Bem, gente, eu acho que a gente pode talvez parar a stream aqui, porque agora a gente... Não vou adicionar muito pelas pessoas que estão vendo a gente aqui. Muito obrigado a quem nos viu aqui, muito obrigado a quem estava acompanhando a nossa explicação do sistema e dos personagens. Semana que vem, no domingo, a gente tem esse jogo aqui para durante a Romitcom. Muito obrigado e Luz Ultra. Valeu, pessoal. Falou, valeu. Falou.